Galera, sejam muito bem-vindos ao canal Filmes e Games para mais uma edição do FGCast, a 34ª edição do FGCast. Mal Franco falando aqui, e beber até a morte é um plano melhor de morrer do que morrer cozinhado nesse planeta desgraçado, condenado, que nós estamos vivendo hoje. Com a gente ele, o beberrão do canal Filmes e Games, meu camarada, Dano Valena. Boa noite, amigos. Dois já foram. Faltam outros dois. Ok, já já ele explica. E o especialista, Marcelo Paradella. Eu tô com calor aqui no deserto de Campinas. O Lê tá, aparentemente está em Las Vegas, que é no meio do deserto. Deserto grande Vegas. Agora, o mal de nós três é o único que é um lugar que o calor tá tanto que embaçou tudo. Vocês viram isso? Eu tô na sauna. É isso aí, meus amigos. Hoje, Leandro Valina... Só uma coisa. Quando eu era moleque, né, eu sempre falo, nossa, eu gostaria de ter na minha casa uma sauna. Tá aí! Eu tô tendo. Eu gostaria de ter algum cômodo que não é uma sauna. Eu não tenho. Agora eu tô assim, caralho, onde que não é uma sauna? Aí você pode pensar, não, eles estão datando o programa, porque quando esse calor passar, vai ficar... Não, cara, esse calor não vai passar. Não vai passar. Ano que vem a gente vai estar aqui sentindo falta desse calor aqui. Aguardemos, tá? Mas o importante é que hoje... Escolhi o Lawrence da Arábia também por isso, pra já ir se preparando. É verdade. Advogado diabo. É só inferno. Ó, o negócio é o seguinte, o Leandro é o dono da bola hoje, tá? Hoje é o programa Ditadura Filmes e Games, que a cada 5 edições, um de nós três escolhe sozinho o tema desse programa. E a escolha do Leandro foi despedida em Las Vegas. Mas por antes isso que de mais eu comentei. Nada... Precisamos lembrar que a Vânia Moreno, membro por 18 meses, um mês e meio já é um membro Rainha Alien, né? Apoiador. Um ano e meio, é isso aí. É, já colocou aqui, oi povo, boa noite, calor da peste. Calor da peste. Mas você que tá aí assistindo esse programa pela primeira vez, chegou aqui por acaso, tá passando calor em alguma parte do mundo, seja onde for, você pode clicar, tá? Aqui embaixo no botão seja membro. Primeiro se inscreve, deixa o like, né, na confiança. Se você não gostar, você pode dar o dislike. Não esquece de deixar o comentário, que também ajuda o canal Filmes e Games. Mas o mais importante, se você acha que você pode contribuir com a gente, pra gente, quem sabe, comprar um ar-condicionado pra cada um de nós três, vou botar aqui pra esse programa ficar mais agradável, você clica aqui, ó, seja membro e faça como a Vânia, faça parte do clubinho dos membros, que tem grupo secreto do Telegram, enquetes, pesos diferenciados nas enquetes, e tá participando da FG Cup, que acabando aqui a nossa live, a gente vai combinar o dia certinho, os membros vão ser avisados das semifinais da FG Cup, que eu vou escolher o tema. E o filme da Vânia tá na briga ainda, hein? Tá na briga. Então os membros mandam na batalha. Só falar uma parte, não vou... O colchão magnético voltou, viu, Lê? Ele tava prestando concurso, né? Não, aquele é o concurseiro teimoso. Aquele é o concurseiro teimoso, outro clássico das nossas. Mas acho que o colchão também ia sair porque ele ia prestar concurso. É uma história assim. Então seja bem-vindo. Sem ideia, tá isso. Espero que você tenha passado. E isso que eu ia falar, que deu tudo certo pra você. Um abraço. É isso aí. Hashtag seja membro agora que você ganha salário de funcionário. Esse foi um a mais porque a gente tem uma certa história aqui no canal. Ah, essa é das antigas. E outra coisa, se você ouve a gente no MP3, tá? Saiba que o nossa plataforma é o YouTube, tá? Você está ouvindo um vídeo do YouTube, tá? Cansei de chamar a gente de podcast, só que é um vídeo do YouTube. Então, vai pro YouTube ver nós. Mal. Live.
Live do YouTube. Live. A gente criou o MesaCast. Antes de todo mundo fazer MesaCast, a gente fez lá, ó, no primeiro Homem de Aço, a gente botou todo mundo em volta da mesa, aquela TV atrás, igualzinho os caras fazem hoje, só que com muito menos orçamento, não é verdade? Eu digo uma coisa. O feeling pra ficar rico que nem eles, né? É, acontece. Estamos 11 anos e os caras de um ano conseguiram ficar milionários. Faltou a gente achar algum nazista pra botar aqui pra polemizar, mas a gente preferiu não. Muito menos dinheiro, muito menos orçamento, mas tem uma cena antológica nessa videoanálise do Homem de Aço. Antológica. Mas desafio qualquer um achar um MesaCast mais antigo que as nossas primeiras videoanálises. Desafio. Leandro Valina falando que o Superman matou mais 5 pessoas durante o filme. Eu vou contar para quem ainda não viu esse vídeo, mas reparem que eu estou... durante o programa, nesse momento, eu tava com a minha perna, mas eu já tava com vontade no banheiro, tá? Minha bexiga já tinha explodido, e eu tava mexendo a minha perna pra segurar, né? Na hora que o Leandro fala, matou 3 pessoas, eu travo, cara. Você vê minha perna parar, eu... Hã? Pra dela, eu vejo camadas do filme que ninguém vê, pra dela. Antológica essa cena. Então, se você tá ouvindo a gente no MP3, em qualquer agregador, avalie a gente no seu agregador, pra quem sabe mais pessoas descobrirem o FGCast pro agregador e virem para o YouTube. YouTube é a nossa plataforma, tá bom? Vem aqui prestigiar. Bem nova, né? É isso aí. Agora sim, já demos os recadinhos, vamos falar tudo e mais um pouco de despedida em Las Vegas, escolha da ditadura Filmes e Games, versão Leandro Valina, tá? Dos filmes favoritos do Leandro. Por isso que eu comentei. Por isso que eu comentei na minha abertura, 2 já foram. Falta 2. Despedida Las Vegas já foi. Chuva Negra já foi. Não, falta 2. Então, beleza. Então, está registrado aqui que daqui a 2 edições o Leandro abre mão da ditadura e ficamos só eu e Paradela escolhendo, porque ele não precisa assim, mais. Eu já nem vou mais sugerir profissional pra pôr na lista de... Não, eu não sei, é. Eu não sei não quais é. São os outros dele. Eu sei quais não são. Eu não quero falar pra não dar dica pra galera, sabe? Porque o legal você é descobrir. Saber. O outro tá tendo dúvida. Mas isso aí. Hoje tá decidido. Despedida em Las Vegas, filme escolhido pelo Lê, mas antes de mais nada, Paradela... Não, Leandro Valina, o dono da bola. Eu queria que você falasse para nossa audiência internacional, porque sim, nós temos audiência internacional, porque todo dia tem alguém me xingando em espanhol aqui nesse YouTube, hein? Nós temos uma grande audiência no Peru. Onde está a película, cabrón? Põe Peru para fora. No Peru, meus amigos. É isso. Então, Leandro, por favor, para a galera que fala inglês especificamente, qual o nome original desse filme? Living Las Vegas. Muito bom. Mandou bem. Muito bom. É isso aí. E com sotaque texano. E Paradela, para quem acha que nós vamos, isso aqui virou um, infelizmente ainda não, mas para quem acha que isso aqui virou um canal patrocinado por alguma bet, né? Algum site de aposta. Hoje é Betshu. É que o canal, o site não existe mais. Mas a gente já botou os links de site de casqueiro. Oh, ganhamos grandes R$2 por mês para fazer isso. R$2. Os caras lá contratando isso, hein? Os caras lá contratando, mas nem sabíamos, né? Os caras contratando Ronaldo, Rivaldo, e nós ganhando R$2. É, sobrou quanto? R$2. Chama a galera do Filmes e Games. Mas o importante é que hoje não é um programa patrocinado por nenhuma Bet, apesar de que teremos a Bet, como o Paradela bem lembrou. Hoje é um programa feito com amor. O Leandro pega o coração dele, joga numa planilha Excel, manda imprimir, traz e apresenta pra gente e a gente fala sobre o filme dele. Então, Paradela, pra quem não faz ideia do que diabo de filme é esse, e tem gente que não sabe, tá, muita gente comentou que não assistiu. Gente, não assisti, cara, vou ver pra ouvir o FGCast. Esse tava complicadinho, viu? Ou não consegui ver nem pro FGCast. Ou seja, não é um filme das massas, tá? Então, Paradela, dá uma sinopse. Eu acho que não é que não é das massas, é um filme que é difícil de encontrar. Porque como teve Oscar, os direitos deles são complicados. Mas os direitos do filme em si são complicados. Sabe, ele foi de uma produtora pequena, os direitos foram cair pro Estúdio Canal, pro Lumia. Então, assim, virou uma zona. O pessoal conhece por causa do Oscar. Mas no caso é que todo mundo vê, não é mainstream mesmo. Exatamente. Grande público, Paradela, que ouviu a nós aqui, que é muito maior que a audiência do Oscar. E o colchão magnético, olha lá. Grande colchão. Colchão membriou-se. Meu amigo colchão, o negócio é o seguinte.
manda uma mensagem pro Leandro, que já é seu brother no Facebook, tá lá 10 anos de amizade com o Leandro. Manda lá uma mensagem pra ele falando assim: Lê, me passa o link do grupo secreto do Telegram. Olha uma Leandro coisa pra vocês, hein? Tá? O Paradela, ele leu as mensagens ali. Antes de, né, a primeira mensagem, voltei, não sei o quê. O Paradela fez Minds Games. Minds Games com o colchão, calhou. Botou o cartão, colchão, já era. Botou o cartãozinho. Minds Games. Já era. Dito lá o combo, segurança, lá os três números, já era nosso. É nosso. Eu já falei uma do colchão, sem ele ser, mas aí ele acabou sendo. Então, colchão magnético. Meu amigo Colchão, seja bem-vindo. Vou ter que botar 7 pila nessa porra agora. Venha. E Colchão, depois que você virar membro, manda pra mim o contato do seu primo, o Colchão Refrigerado, que eu tô precisando de um, viu? Porque tá foda dormir ultimamente. Agora sim, Paradela, eu quero uma sinopse de Despedida em Las Vegas pra galera que não sabe do que a gente tá falando. Despedida em Las Vegas conta a história de um roteirista de Hollywood que tá em... caiu em desgraça, não consegue projeto nenhum, não consegue nada, e se tornou um alcoólatra. E ele decide acabar com a própria vida em Las Vegas, e o meio é vou beber até morrer. No meio do projeto, ele encontra uma prostituta de bom coração, pela qual ela se apaixona por ele, e ele gosta dela, ele tem um apreço por ela, mas ele tem um apreço muito maior pela bebida. É isso aí. Então, quem não se apaixonaria por uma prostituta de bom coração se ela fosse Betinha Sapato, né? Mas nós vamos falar disso daqui a pouco. O importante agora, Leandro Valino, é que nós chegamos no momento... E eu tô tomando... Ó, só um disclaimer. É água. Não é birita. É água tônica com limão e gelo. Bastante. Eu também. Eu tô guaraná. Ainda pra mostrar. Pura água com muito, muito gelo. Mas antes de mais nada, peraí que eu vou pôr a nossa vinheta exclusiva do bode. Agora sim, é o momento de tirar o bode da sala, o momento mais esperado desse programa, onde a gente, logo de cara, antes de dar spoiler, antes de falar qualquer coisa do filme, a gente já conta pra vocês se nós gostamos ou não. E aí você pensa em quem de nós três você mais confia, quem tem o gosto mais parecido com o seu, e se você ainda não viu o filme, você tem a opção de assisti-lo antes de continuar vendo o programa. Então, antes de mais nada, Leandro Valina, você como dono da bola, eu tô na dúvida se você gosta ou não desse filme, você poderia esclarecer pra gente? Então, amigos, antes de mais nada, é isso que eu ia falar. Ah, tá. Então vai, Richard DLL 12, 12? Ele nos deu um superchat de one... Gringo, como é que é? $1.99. Colocando aqui, Nicolas Cage... Hoje só queria dizer isso mesmo. Nicolas Cage, pra você também, Richard. Obrigado pelo superchat. Richard DLL 12, thank you for dollar, man. Thank you for dollar. E o Leonardo Barbosa, nosso membro das antigas, mandou aqui um superchat pra falar o seguinte: Lê, tem um aplicativo chamado Just Watch, é verdade, que mostra em quais streams o filme está. Consulte na próxima. O que, que ele tá dizendo? Pra você só indicar filme. Se tiver, não facilidade pra ele. Não, Léo. Não, obrigado por ser membro. Obrigado pelo superchat. Mas não são os streamings que vão pautar o nosso coração. Isso daqui é escolha de coração. É. O coração vem antes de um streaming. Léo. Léo, adivinha o que eu faço no final do programa quando vocês perguntam onde é que tá indo o stream? É, eu vou lá no Just Watch pra falar. Exatamente. Não, eu confesso pra você, Léo, que eu também prefiro. Eu, graças a um abraço pro pessoal do Mercado Livre, que não paga nada pra gente, pelo contrário, a gente paga eles, eu assino 5 streams pra me facilitar aqui. E muitas vezes não tá nenhum dos 5. A gente tem que dar nossos meios, mas faz parte, entendeu? Então, tem filmes muito bons que não estão nos streams. Vou te dizer que aquele povo que xinga a gente aqui no YouTube, né? Tem só razão de xingar. Eles não têm razão de xingar, mas ninguém a gente tem razão de xingar. É, mas a gente entende porque há tanta procura, né? A gente entende. Muito bem, obrigado pelo superchat, Léo. Agora sim, Lê, você gosta desse filme? Então, amigos, esse filme é de 95. Ou seja, quando eu assisti esse filme, na época do lançamento, e me chocou bastante, assim como outras pessoas, eu gostei muito, mas eu confesso que eu era lá o adolescente, aborrecente, o moleque das baladas, né? Então,
Naquela época eu falei, cara, que demais! Largar tudo da vida, aquele adolescente que tá só pagando os boletos, falei, largar tudo da vida aí pra Vegas e mandar um foda-se. É claro que eu entendia a carga dramática, mas não tanto quanto hoje. Eu reassistindo esse filme, fazia uns bons anos que eu não reassistia, eu falei, cara, eu sabia da carga dramática, mas talvez hoje, sendo mais velho, você fala, cara, é pesada. Quando a gente tem uns 18, 20 anos, a gente entende, mas não liga tanto. A gente, né? Não tá nessa fase da vida, Lê. É isso. A gente não tá na fase que ele tá. Exato. Entendeu? Então eu achei mais pesado do que eu lembrei da época. Mas assim, cara, eu não só eu aqui, o Paradela e o Mal, principalmente, isso é uma parte pro Nicolas Cage. Nicolas Cage, ele arrebenta muito, muito, manda muito bem no filme, né? Mas o que eu digo é o seguinte: é um filme muito diferente. Eu gosto muito do filme de terror. O pessoal que escuta nossas histórias Medo do Mal sabe que a gente era apaixonado por filme de terror, né? E esse é um filme totalmente fora da minha bolha que eu costumo assistir, de terror ou de ação. Mas, cara, é um filme muito diferente que eu gosto, aprendi a gostar muito. Gosto por vários motivos. Nicolas Cage é um deles, Sarah é outro deles, afinal. Eu quero beber whisky igual o Nicolas Cage bebe. Oh, a esposa vai ouvir isso. E, cara, o filme assim, eu gosto. Eu acho legal a visual da cidade, que é basicamente os caras gravados em Vegas. Eu acho muito legal. O Mal já foi lá para Vegas. Ainda quero viajar para Vegas ainda, encontrar a Sarah. Não vou encontrar a Sarah. E a trilha sonora do filme também é sensacional. Então, quando eu assisti dessa vez, o que eu achei? Eu vi com outra cabeça, não de moleque de 20 anos, mas de adulto, né? E eu entendi, fiquei mais chocado com a carga dramática. Afinal, é um suicídio, digamos assim, né? Que o cara, ele fala que vai fazer, vai cometer. Né? Então, esposa vigiando, viu, Lê? Ah, então, e ela ficava puta, porque na época eu comprei o CD e eu ficava ouvindo isso aí, eu ficava ouvindo a música, até hoje eu tenho o CD e fico ouvindo a música. E é deprê pra caralho. É deprê pra cacete. Depois, assim, a música é um jazz gostoso, mas como ela assistiu o filme, você liga já a música com a imagem, se torna deprê pra caralho. Mais deprê ainda. Mais deprê ainda. Se você só escutar o jazz, você fala, porra, legal, entendeu? Que tem esse tom. Mas se junta com a imagem, é pesadíssimo. Mas eu confesso pra vocês que eu gostei muito, fiquei mais chocado, né, com a carga dramática, que não lembrava que era tão pesada, né? Mas, cara, continuo gostando muito. É um... Assim, do Nicolas Cage, esse e o da Ambulância, que eu acho que eu mais gosto. Esse eu gosto do Conner. Vivendo no Limite, né, cara? Mas... Porque são dois filmes muito diferentes dele. Mas gosto muito desse filme, cara. Continuo achando baita de um filme, não consigo enxergar defeitos nele. Não acho um filme enrolado, não acho um filme... Eu acho, obviamente, que é um filme, eu sei que é um filme pesado, tá? Um filme que tem uma carga dramática melancólico, deprê, tudo isso aí eu sei. Não é um filme de aventura nem nada, é um filme pra poucos, entendeu? Mas é o que eu falei, esse bobear é um dos poucos, acho que vai ser o único filme melancólico, deprê, que eu curto pra caramba. Eu não tenho essa pegada desses filmes, não. Entendeu? Tem até aquele outro filme para dela, que chama, acho que é Melancolia, alguma coisa assim. Melancolia, aquele do asteroide lá, né? É do asteroide? É um asteroide chamado Melancolia, mas o Leandro deve estar falando de outro filme. Não, é outro filme que daquele... Ô, Jesus, tem aquele cara que é polêmico. Jesus, polêmico, é outro filme também, pesado. Tem aquele diretor polêmico para dela, que ele gravou aquele filme Anticristo, que tem o... Ah, o do Lars von Trier. Não, acho que é a Melancolia, do Lars von Trier, viu? Então, e tem um filme chamado Melancolia dele também. Dele, é esse, do asteroide. Então, mas eu não... Falei, cara, não pança. É. Você entendeu? Então, mas esse, resumindo, Nicolas, o Despedida de Las Vegas é um baita filme. Uma pena pra quem não viu, não é pra qualquer um e não é pra qualquer dia. Se você tiver um dia, você vai pegar esse filme e falar, cara, você não vai. Então, é um dia especial. Bom, que bom que o Lê resumiu. Antes do Paradela, eu quero falar aqui, porque a opinião do Paradela acho que é a mais desconhecida no momento, tá? Adoro esse filme, adoro, tá? É como o Lê falou, assim, é filme bad vibe pra cacete, cara. Uhum. É filme bad vibe. Eu tinha assistido uma vez, reassisti agora pro cast e continuo gostando. Mas não é aquele filme, você sabe? Tô sem nada pra fazer, vou ver de novo, sabe? Porque é bad vibe, é um filme pra você ficar... Você tem que ver desenho, você tem que ver desenho Warner Bros. É um filme que você curte. Eu diria, por exemplo, que a bad vibe. Vivendo no Limite, que é bem bad vibe também, sim. É um filme que... Ah,
eu ainda entraria nessa, nesse lance. Eu não tenho nada pra fazer, vou ver o Vivendo no Limite. Ó, tem um outro filme que eu não revejo. Ele tem uma carga de humor muito grande, né? O Despedida ou Vivendo no Limite. Esse aqui, ele deixa pra baixo, tá? Assim, quando começa o filme, você sabe que não vai acabar bem, tá? Isso aí não é nem spoiler. Tem um outro filme que me lembrou em algumas cenas, inclusive, mas que é pior que esse, que é aquele Irreversível, com a Mônica Bellucci, tá? Ah, e mas também, aquele ali é tudo também você fica mal quando você vê aquela merda. É. E tem um filme que eu vi aquele uma vez... Não, aquele tem aquele... Torture Porn, mais ou menos. Aquela pegada que... Esse aqui também tem uma cena de estupro, só que lá é muito, muito, muito... Mas essa é outra classificação. Mas essa cena de estupro aqui é diferente. Mas também dá uma agoniazinha. Aí o que acontece... Tem um outro filme que eu assisti, chama Mar Adentro. Não recomendo nem para os meus piores inimigos, tá? É um cara que pula... Não, o cara pula da... Não, aquele é Mar Aberto. É um cara que pula de uma pedra, cai, fica tetraplégico, e é o filme inteiro ele lutando para morrer. Ah, é o cara na cadeira de roda querendo morrer, tá? Filme bad vibe também para caralho. É o Bardem, né? É o Javier Bardem? Ah, não sei o nome exatamente. Tá, peraí que a Letícia Silva mandou. Obrigado, Letícia! Grande Letícia. Que, na verdade, é o Jorge, né? O nosso novo membro, que mandou aqui. Lê... Alguma vez na vida você já fez aquela cena do uísque? A esposa está acompanhando aqui, tá? Nós vamos gravar só eu e ela, só não gravar nada. Essa valina que está acima do seu comentário aí é a esposa do Leito, ele não vai responder essa pergunta, tá? Obrigado pelo superchat. Minha esposa comentando que eu comprava as trilhas sonoras, a Cidade dos Anjos, que vocês não gostam, eu gosto pra caramba também. Cara, tinha uma época que eu entrei na vibe Nicolas Cage... Entendeu? Ia ver tudo. E eu gosto. Concluindo meu raciocínio 90, aqui, tá? Ó, esse momento 95 a 2000 foi o momento alto do Nicolas Cage. Assim, é uma sorte que o mundo sobreviveu a esse momento, Nicolas Cage. Né? Porque, cara, a Rocha, Outra Face, e Viver no Limite, Conepo. Era Nicolas Cage na sessão da tarde, na tela quente, e no caso do Las Vegas, no Corujão, né, cara? No Corujão, ligado. Seguindo meu raciocínio aqui, se eu conseguir voltar pra ele, é o seguinte. Apesar desses três filmes serem bad vibe, O Despedida em Las Vegas é um filme que eu consigo assistir numa boa. Os outros eu não quero ver de novo. Esse daqui é um filme bad vibe, mas que a gente consegue ver, a gente gosta do casal protagonista do filme, a gente lamenta pela situação do Nicolau Gaiola e compra a ideia, porque o cara é um puta de um ator. Isso aí o Leite já falou, o Nicolau Gaiola é um puta de um ator. O pessoal fala que ele é overacting, é o que eu digo, tá? Todo mundo é underacting e ele Tem momentos que ele é over. Não, ele não quer over. Nesse filme ele não Ele alcança a plenitude da atuação, os outros não alcançam. Aí falam que ele é over. O Nicolau Gaiola é fora de série, tá? E a Betinha Sapato... Esse filme tá totalmente no ponto de um bêbado. Tá? Ele tá totalmente no ponto. Nesse ele tá... Aliás, nesse ele levou a sério a coisa. Não. O Nicolau, quando se preparou para esse filme, ele foi em casas de recuperação de negócio, conversou com alcoólatra. Ele fez uma coisa maravilhosa, Mal. Ele tomou um porre e filmou ele bêbado. E a Betinha Safada. É assim que eu falo, bêbado? Ah! Ele se filmou para ver também. E a Elizabeth Chu, ela foi conversar, digamos assim, ficou amiga das prostitutas de Las Vegas para saber como é a vida dela. Eu diria que o papel dela foi mais divertido. Eu preferia fazer esse tipo de estudo, de análise do que o dele. Mas o importante é que ela também pegou. Tá? Mas assim, eu amo esse filme, tá? Mas eu tenho duas coisas para dizer. Eu não sabia disso, hein, Mal? Eu gosto de drama, mas eu prefiro um drama. Porque não tem nada a ver com você. Eu prefiro um drama. Você sempre me julga, Lê. Você acha que você me conhece. Mas... Até o Paradela estranhou. Você não estranhou o Paradela? Nem tanto. Que ele ama esse filme? Nem tanto. Eu gosto de filmes dramáticos, só tem muito drama que eu gosto, mas eu prefiro um drama que você tenha aquela esperança, sabe? Esse filme, a esperança você deixou na porta do cinema. Calma aí, Mal. A primeira vez que eu assisti esse filme, na minha cabeça, talvez de adolescente, 20 anos e tudo mais, eu imaginei que... Ela ia salvar ele. Você achou que ela ia salvar? Eu imaginei que no final ia ter um final feliz. Nunca passou pra minha cabeça isso. A primeira vez que você assistiu, você não imaginou que o amor poderia vencer? Não, eu sabia que era um filme de fudido. Fudido conhece fudida, ficam fudidos juntos e no final dá merda. Isso aí é básico. No final se fodem. Peraí que o André Pereira mandou um superchat aqui. Coração Selvagem também é um dos meus favoritos. Ô, Coração Selvagem é legal, hein? Ó, complementando aqui, tá? Não é a melhor atuação do Nicolas Cage. A gente sabe que ele ganhou o Oscar por causa desse filme. Mas a melhor atuação do Nicolas Cage é aquela do Paradela, que é uma regravação do filme, que ele é
Desesperado. Como é que chama? Ah, vício frenético. Vício frenético. É uma boa atuação. Uma boa atuação ali. Entre tantas, tá? Quer dizer. E, possivelmente, eu acho que a Betinha Sapato tá melhor nele do que ele nesse filme. Ela tá demais, tá? Merecia ter ganhado o Oscar também. Não sei o que aconteceu. Agora, Leandro. O Police é legal, mas o Sting sozinho é uma merda. O Sting sozinho, você tem que pensar a música. O Sting sem o The Police, você não tem por que ouvir, cara. E as músicas desse filme são ruins. Tem Ruby Together, tem Englishman in New York, tem Esse filme tem uma música boa e não é do Sting, é uma na hora que ele sai pra curtir lá à noite. Mas eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu gosto de The Police pra caramba, tá? Uhum. Só que as músicas do Sting que eu gosto são só desse filme por causa que juntou tudo. Que é o filme, não foi feito pro filme, né? Do Sting. Dream away. E só uma informação, tá? Como esse filme é bad vibe pra caralho. O cara que escreveu o livro vendeu os direitos pro filme e se matou na sequência. Essa história, ele pegou a grana e se matou. Ou seja, cumpri minha missão. Não precisa mais estar duas na terra. Duas semanas. Mas era autobiografia? Ou... É. Não, ele escreveu. Ele é fodido. Porque assim, no livro. Mas a história era dele? Que tem uma hora, eu acredito que sim. Porque no filme. Mas não, é um livro que pode ser semi-autobiográfico. Assim, ele coloca algumas das experiências que ele teve, coisa e tal. Tem uma cena no filme que o Nicolau Gara fala assim: eu não sei se a minha esposa me largou porque eu bebo ou se eu bebo porque a minha esposa me largou. No livro, pelo que eu vi, o cara foi abandonado pela esposa por ser alcoólatra, né? E depois se afundou e morreu, né? Eu não sei se o cara, ele era alcoólatra, escreveu o livro, mas nunca foi feliz e tirou a própria vida depois. É uma merda, né? Mas é isso, filmaço, hein? O clima tá bom hoje aqui. Agora sim, Paradão. Você, que é a maior suspeita, você que não queda de braço, quem não viu ainda queda de braço, Nicolas Cage contra Keanu Reeves, o Paradela foi a voz destoante da dupla aqui. Eu e o Lê gostamos do filme. Paradela falou mal. Eu dei nota 6 pra esse filme. É um filme que nunca. Eu achei um filme mediano. Agora, revendo o Paradela. Revendo esse filme, ele deu uma subida no meu conceito. Mais. E lembra o FGQS do Chuva Negra? Lembra que eu não era o maior fã do Chuva Negra? Nessa reassistida ele deu uma subida. Eu acho que o Chuva Negra deu uma subida maior do que o Despedida em Las Vegas, né? Mas essa vez que eu assisti, eu gostei mais. Então, assim, dou uma boa nota 7, beleza, vale a assistida, tá legal. Não é o meu filme favorito do Nicolas Cage, não. Muito longe disso. Talvez seja, pra mim, a melhor atuação do Nicolas Cage, tá? Então, assim, ganha muito. Qual é seu filme favorito do Nicolas Cage? A outra cara, face? Cara, é o Vivendo no Limite, né, cara? Ah, não. Conner ou Outra Face? Eu discuto esses dois. É o Vivendo no Limite. Chegando perto, a Outra Face e aí a Rocha. Entendeu? A Rocha caiu quando a gente fez a Rocha. Ah, eu gosto da Rocha. Mas, aí, cara, eu gosto. É um filme legal, mas não é o meu filme favorito. Não é nem meu filme favorito de alcoólatra, né? Eu acho que o Farrapo Humano é muito semelhante a ele. Agora, eu ouvi falar desse Farrapo Humano. O que é isso aí, brother? É a história de um cara que é roteirista e que tá bêbado, né? Fica com delírio, treme, todo mundo tenta fazer intervenção, fazer o cara se curar e tal. Mas o cara não muda pra cidade e fica na... Não tem essa pegada de conhecer a prostituta. O cara vai passando por tudo que é estágio, o cara vai se fudendo. Só que, né, como foi um filme dos anos 40, e é tenso, mas como é um filme dos anos 40, sabe a esperança que você queria nesse daí? Tá lá. Cara, vamos fazer um top 7 filme de alcoólatra, cara. Mas não vale filme de drogado, tem que ser só alcoólatra. Não pode pôr Transporte, aquele Medo e Delírio, não pode. Tem que ser Transporte é mais heroína do que álcool. Tem que ser álcool. Tirando o Bagby, o resto é heroína. Só o Bagby que é álcool. Filme de alcoólatra. Então, Paradela, você continua achando o filme meia boca, é isso que você tá dizendo? Não, eu acho um filme bom. Não acho um filme maravilhoso, não acho um filme... Pô, eu não acho... Sabe, eu coloco vários filmes do Nicolas Cage na frente, mas é um filme bom. Recomendo, pode assistir de boa. Ou seja, a minha indicação, então, fez sucesso aqui. Fez. Foi, os três falaram, beleza, ok, valeu a assistida. Isso aí, pode assistir. A gente falou, porra, é do cacete, tem outros podem assistir, mas... porque o filme é bom. E filme bom tem o quê? Premiações, tá?
Começando pelos premiado. Nossos agregadores de notas, onde o IMDb dá um excelente 7.5 para esse filme. Cara, 7.5 no IMDb é alto, hein? No Letterboxd, 3.7, que equivale a um 7 e pouco também. E o mais 7. Incrível, Rotten Tomatoes, 91% dos críticos e 85% da audiência. É aquela história, cara. Crítica amou. Claro, é um filme que crítico vai amar, né? É aquela história. Você pode não gostar do tipo, mas assim, pra quem quer ver um drama e assistir isso e não gostar, ele tem tudo que você precisa, cara. Ele tem personagens que você se importa, que é o mais básico, necessário pra você ver um filme de fudido. Aí é o necessário de qualquer filme, você tem que se importar com o personagem. E atuação também, né? Mas num filme de fudido é mais importante você se sentir, sabe? Ter empatia pelos personagens. E esse filme faz muito bem isso, cara. E a atuação, sim, show dos filmes, tá? Então, além dessas daí, ele foi indicado a prêmios, né? Começando por um prêmiozinho menor aqui, que é, claro, o Oscar pro Nicolas Cage, né? O merecidíssimo e injustamente o único Oscar de melhor ator de Nicolau Gaiola, por exemplo. E aí eu te pergunto, ele bateu em quem nesse aí? Eu sei que ele bateu no cara no Champagne, né? Eu lembro que a disputa era entre ele e o Champagne, que tava fazendo Os Últimos Passos de um Homem. Mas, além disso, foi o Máximo Troisi, do Critério Poeta, que ele estava indicado póstumamente. A Academia dificilmente dá prêmio póstumo. Ela só deu, acho que, pro Peter Finch pelo Rede de Intrigas e o Heath Ledger no Cavaleiro das Trevas. Mas é difícil ela dar um prêmio póstumo. Bateu também no Richard Dreyfuss, que fez Mr. Holland, Adorável Professor, e no Anthony Hopkins pelo Nixon. Eu acredito que a maior disputa era mesmo com o Champagne, né? Sim, Os Últimos Passos de um Homem. E foi justamente a parceira do Champagne, a Susan Sarandon, eu imagino, que ganhou o Oscar, porque foi indicada também a nossa querida Betinha Sapata, Elizabeth Wu, e não levou para casa. Foi a Susan Sarandon. Naquele, e a briga do Oscar feminino tava tensa ali, viu? Uma pena. Porque, ó, foi a Susan Sarandon quem levou realmente pelos Últimos Passos de um Homem, e ela tá ótima naquele filme, tá? Em todos. É. Mas também estava concorrendo a Emma Thompson pelo Razão e Sensibilidade, a Meryl Streep pelo Ponte de Madison e a Sharon Stone pelo Cassino. Além da Elizabeth Shum, o Despedido Las Vegas. Ó, ganhou então, da Meryl Streep e tá com moral, hein? A Susan Sarandon é boa em tudo. Até no Besouro Azul ela tá incrível. Essa mulher... É, ela tá lá também. Tá, então assim, Betinha Sapato, lamentamos, tá? A gente quer... Foi azar, né, cara? Ela muito azar, bateu ela fez a atuação da vida dela. É. Bom, também foi indicado, tá? Melhor diretor, o Mark Fix, né? Perdeu pra quem? Perdeu pro Mel Gibson pelo Coração Valente, né, cara? Aí não tinha jeito. É foda. Justo. E também pra roteiro, né? Roteiro baseado em... Roteiro adaptado. Baseado. Né? Roteiro adaptado. Perdeu também. Perdeu pro Razão e Sensibilidade. E olha só, quem fez a adaptação do Razão e Sensibilidade foi a Emma Thompson. Então, e o Globo de Ouro, indicado ao melhor filme... Perdeu provavelmente pro Coração Valente, Paradela? Tô chutando aqui. Deixa eu ver. Melhor filme. Perdeu pro Razão e Sensibilidade. Nossa. O Coração Valente não ganhou. Nossa. Melhor diretor, Mike Figgs também. Perdeu pro Mel Gibson. A Elizabeth Shue foi indicada, melhor atriz. Foi indicada, perdeu pra Sharon Stone pelo Cassino. Tá. E nesse aqui, o Nicolau ganhou também, né? Ele levou os dois, sim, porque ele raspou. Ele tava demais esse ano. Demais esse ano, tá? E mais um monte de premiações que eu não vou entrar no detalhe, porque nenhuma delas é o Saturn Awards, nem o MTV Movie Awards, que são as duas premiações que a gente mais considera aqui no Filmes e Games. Mas fez dinheiro, pelo menos, para dar esse filmaço? Ah, os dinheiros. A galera ia no cinema chorar assistindo esse casal. Galera indo no cinema chorar por Nicolas Cage, breaco. Ah, Nicolas. Esse é um filme que nem parece que foi em todos os cinemas. Ele é daqueles filmes que passa no... Naqueles cinemas alternativos, não parece? Distribuição limitada. Ele é um filme do cinema independente, né? Ele não é de uma grande produtora, né? Tanto que os direitos dele... Ele acabou saindo, lançado naquele ano pela MGM, mas dentro de um acordo ali. Tanto que os direitos vira e mexe e muda de mão, né? O filme custou $4 milhões para ser feito. Barato, né? E rendeu no mundo inteiro 49, quase $50 milhões. Então, tá de boa, né? Tá de bom tamanho. Então. Só que o nosso querido Nicolau Gaiola e o Mike Figgs, o diretor do filme, eles iriam ganhar $100 mil cada um, e mais participação nos lucros.
E a produtora Lumière falou para eles que não deu, deu prejuízo, não vai nem dar. $100 mil eles ganharam. Eles não ganharam nem o Shakira inicial lá. Nada. Mas sacanagem da produtora mesmo? Claro, ó, direto isso rola em Hollywood. Você sabe, faz seu balanço ali e mostra, fala assim, ó, não deu lucro. Então, a gente chama de contabilidade criativa. O Forrest Gump é tido que ele foi flop. Foi o filme de maior bilheteria. Só perdeu de bilheteria pro Rei Leão. É tido como deu ruim na bilheteria. Aí quando o cara vai lá buscar o check-in, eles falam assim, ó, lá. Oh, não fez dinheiro. Tá aqui, ó, tá no papel. É tudo americanas.com, né? Não, tá aqui. Ele tá no papel, é verdade. Muito bem, agora sim, vamos falar de quem realmente importa, que são os artistas, né? A galera que está em tela, a galera que nós amamos, tá? Começando, é claro, pelo diretor do filme, o nosso querido Mike Figgs, ou Miguel Figgs, tá? Miguel Figgs, eu tô colocando aqui 3 fotos dele aqui no YouTube, por quê? Três. Cara. Tem uma foto dele durante as gravações do filme, tem uma foto dele hoje, só pra vocês pensar assim, pô, esse cara, será que ele aprendeu a pentear o cabelo com o tempo? Não. Ele não claro aprendeu não. a pentear o cabelo. E uma foto dele no filme, porque o Putinho, ele é daquele diretor que gosta de aparecer. Sabe? Tipo o cara do filme. Ele é bagulho do táxi ali. Faz um barman. Ele aparece como o cara no posto de gasolina, que o Nicolás... Não, o mafioso no posto de gasolina e ele tá na coisa do táxi. E no negócio do táxi, aquele Red Mullet que aparece, é a produtora dele. Então ele tá fazendo um jabá dele mesmo, dele. No filme dele mesmo. Picareta. Mas você não recebeu, né? O Tarantino também faz isso. É, você não recebeu, pelo menos faz a jabazinha. Faz a jabazinha dele, né? Paradela, esse cara nunca dirigiu mais nada na vida, né? Viu que não pagam, falou, tô fora. Dirigiu, mas vamos lá, né? Vamos lá. Primeiro, ele foi indicado ao Oscar 2 vezes. As 2 indicações foi pelo Despedida em Las Vegas, como diretor e como roteirista, né? E na carreira dele como diretor, temos... Nossa, eu não acredito que ele dirigiu esse filme. Mal, você vai amar o filme que eu vou citar aqui. Justiça Cega, com Richard Gere e o Andy Garcia, cara. É a confluência, mano. Olha. Eu preciso contar isso. Que eu não vi esse filme, tá? E assim, eu só vou ver esse filme se for ditadura de um de vocês. Porque esses não, esse filme só... que você pega, o Mal vai pegar e destroçar assim, a VHS, pegar o DVD e quebrar no meio. Nossa. Sabe? Nossa. Só falta você depois falar que eles estão disputando o amor da Julia Roberts. Da Julia Roberts, né? Não, aliás, não, tá? Não. Aliás, vale aqui, tá? Um comentário, tá? O Julia Roberts é um cara que se apaixona por uma prostituta. E aquele filme fez um puta sucesso. É um bosta. Nesse daqui, também é um cara e uma prostituta. Esse filme é muito melhor, mas muito melhor que aquele Continho de Fadas, aquela Cinderela mal feita de Uma Linda Mulher, tá? E não tem concordo que é melhor, mas não acho aquele ruim. Péssimo. Mas vamos lá, além do Justiça Cega, olha só, ele faz também Mr. Jones com o Richard Gere. Ah. Mr. Jones. É, esse cara gosta. Gosto de trabalhar com o Richard Gere, né? Eu trabalhei com o Nicolau Gaiola, tem que compensar. Isso é caro. Aí ele foi trabalhar com o ele fez o Despedida em Las Vegas, né? Você já falou. Aí ele faz Por Uma Noite Apenas, cara, com Wesley Snipes, Natasha Kinski e Robert Downey Jr. Você conhece cara. No avião, né, aquele... Eles têm um caso, noite, você conhece no avião. Cara só de uma noite, aí, só que eles têm carreira. É outro drama de gente cagada. Eu sei. Peraí, tem um filme do Wesley Snipes com a Natasha Kinski que é. Ele é negro e namora uma loira. E aí, esse é o trama do filme, tá? Que esse é o Febre da Selva. Febre da Selva. Esse é o plot do filme. Onde já se viu um negro namorar uma loira e aí o bicho. É do Spike Lee, todo um lance lá. Tá. Mas Por Uma Noite Apenas é outro. Paizinho racista do caralho. Aí ele fez um filme experimental chamado Time Code, que ele faz... são 4 frames, né? Então a tela é dividida em 4, e cada local vai seguindo uma história narrativa ao mesmo tempo, entendeu? Que merda, picture in picture. É, só que no meio do filme tem terremoto, aí as 4 câmeras tremem. Eu tentei assistir jogo da NFL assim e não dá, cara. Eu tenho que focar em um quadrado de cada vez, não é uma boa ideia. Aí ele faz um filme que é um drama de mistério, que é o Garganta do Diabo, com Dennis Quaid e a Sharon Stone. Sei qual é. Que susto agora, mas eu sei que filme é. Enfim, deixa eu ver se ele tem mais algum ligeiramente conhecido depois disso.
Aí botaram ele pra fazer muita TV, inclusive Sopranos, mas é isso. Vamos falar de quem importa então agora, tá? Vamos falar dele. O mago, o incrível. Mago. O, pra muita gente... Ronaldinho Gaúcho, né? Tão, tão, tão fora da caixinha quanto, tá? Tão espetacular quanto. Estou falando, é claro, de Nicolas Cage, o nosso querido Nicolau Gaiola, tá? Tem aí uma foto dele no filme que ele estava mal e tem uma foto dele hoje que ele está bem. Aí vocês decidem qual que ele está melhor. Bem louco. É o Nicolau, né, cara? É o Nicolau, segue aí firme e forte. Nicolas Cage, além de indicado, além de vencedor do Oscar pelo Despedido em Las Vegas, teve outra indicação ao Oscar pelo Adaptação, que, pô, que é excelente. Irmão, cara. Nicolas Cage, o melhor Superman dos cinemas, hein? Ele tem toque, ele tem o... Esse Adaptação e aquele Toque Toque, que é uma comédia da Netflix, tá? Todo mundo fica rindo e eu acho um drama, porque eu tenho toque e eu sei como é ruim essa merda, tá? Então é triste demais, cara. Agora... Vigarista, que ele também tem, né? Que é... Vigarista, ele fica com a pet a porta. Assim, a gente fez um Queda de Braço, Nicolau Gaiola e o péssimo Keanu Reeves recentemente, então a gente falou de todos os filmes dele, tá? Então eu queria que vocês... Fiche... Ó, eu vou citar aqui. Esteve. É, a gente, né? Ó, a gente fazer que nem o diretor despedido em Las Vegas, calma, né? Falar calma. Da gente mesmo. Se esse é o primeiro FGCast que você tá ouvindo, porque sempre tem um público sempre. Novo. A gente já falou todos os filmes dele, para dela vai lembrar. Ó, no ontem que eu tava fazendo a live, teve gente pedindo: ô, vocês têm que fazer um FGCast do Conner. Conner. Amigo, já fizemos. Já teve. É claro. Já teve. Então a gente fez do Conner, né? Fizemos o FGCast do Conner. A gente fez o FGCast da Rocha, tá? A gente fez de A Outra Face, que por sinal foi o primeiro vencedor da FG Cup. FG Cup, tá? Que está rolando, acompanha no canal aqui, tá emocionante. Minds Game, hein? Minds Game, já sabe que vai ganhar. Minds Game, tá? Olha, hoje eu tô no Minds Game, Lê, tá? A gente fez o FGCast duplo do Grindhouse, né? Que é o Prova de Morte e o Planeta Terror. Foi mais Game Seal isso, no caso, né? É, mas o Grindhouse, se você ver o Grindhouse inteiro, ele tá participando lá, ele faz um trailer falso lá dos lobisomem lá, que ele aparece. Que mais? Vamos ver aqui, rapidinho, além desse... Eu quero ver esse filme do vampiro novo, aí não tem nem streaming dele ainda. É bom, hein? É muito bom, Renfield. Eu falei dele no locador, é bom, pode ver. O Nicolau tá demais. A gente tá aqui... Ah, teve uma videoanálise, né? Que é do The Flash. Ah, não foi. Olha só. Superman. Nicolau Gaiola em breve estará de novo aqui. E mais de uma vez, tá? Eu sou capaz de dizer que o Vivendo no Limite tá chegando. Tem muitos filmes. Vivendo no Limite tá chegando e tem muitos outros, tá? Mas se vocês pudessem indicar apenas um filme... E eu já indico Vivendo no Limite antes de vocês, porque eu sei que vocês queriam pegar esse filme. Cara, eu queria que vocês indicassem manda para dela um agora. Filme do Nicolas Cage pro pessoal. Manda para dela que eu vou bugar. Você vai para dela. Vai para dela, um filme bugar. Dele. Não pode ser Renfield nem Vivendo no Limite, que a gente acabou de falar. Nem Adaptação, nem Os Vigaristas. Cara. Nem esse que você pensou. Ah, eu gosto agora. Do Motoqueiro Fantasma 1. Eu gosto do Motoqueiro Fantasma 1. Primeiro Motoqueiro Fantasma, ali, é sério? Eu gosto. Tá bom, né? Tá bom. Ok. Eu ia falar do Arizona Nunca Mais, mas se eu for indicar. Porra, é bom, hein? Você reviu, ainda, cara. Você reviu? É bom, eu revi pra fazer o Queda de Braço. Eu gosto dele. Irmãos Coen, né, meu filho? Mas eu quero indicar um recente dele. Cara, gosto muito do Arizona, cara. Que é muito bom, que é A Cor Que Caiu do Espaço, meu sinistro, cara. Sinistro esse filme, bem legal. Bem legal, cara. É tão legal. E tem aquele da lanchonete, que ele promete dividir o prêmio de loteria com a garçonete. Ah, você esse não é uma gosta. Também. Eu indico, esse filme é legal bom. Também. Eu não cara, sei. Cara, é muito nome. Bom, hein? Qual o nome? E que aqui o Combochão botou também, o Cidade dos Anjos, que é maravilhoso. Também Não, Cidade dos Anjos é péssimo, mas ele fez aquele excelente Presos no Paraíso com John Lovitz, que merece ser visto. Que é espetacular. Qualquer filme que tem John Lovitz merece ser visto. Eu quero deixar não, esse para com isso. Mas esse é o Nicolau. Tá? A gente já falou demais dele aqui. Eu quero ir porque a gente realmente... O programa só existe. Você sabe por que, que ele fez, né, o Despedida em Las Vegas? Por quê? Porque ele fez o Encurralados no Paraíso e ele falou que foi a pior experiência fazendo esse filme. Não é a pior experiência. Ele falou que ele tava fazendo muita comédia e queria dar uma variada de... Não. Ele falou a pior experiência... Ele queria ganhar um Oscar.
pior experiência que eu tive fazendo um filme foi fazer o Encurralados no Paraíso. Talvez, cara, porque ele atuou ao lado de John Lovitz e não brilhou tanto, porque ele estava ao lado de John Lovitz. Merda, que ficar ali preso com o John Lovitz. John Lovitz é o cara, Baradela. É o cara. Muito bem, agora sim, eu quero falar dela. Esse programa só está ocorrendo porque... E a Vanessa que tá nos ouvindo, me perdoe, porque a gente sabe que o filme é bom, mas tem um amor envolvido aí, tá? Desde Karate Kid, a gente sabe que o Leandro ama a Betinha Sapato, que não tem problema nenhum, eu também amo. Elizabeth Chu, a nossa eterna Betinha Sapato. Esse canal ama Elizabeth Chu, e ninguém vai falar mal dela aqui, eu vou deixar isso bem claro. Todos os shoes dela. Ela é, o sapato cabe direitinho no meu pé. Elizabeth Chu, Leandro Valina, é um caso de amor? Tô te jogando a fogueira. Caso de amor, eu e minha esposa, um beijo pra você estar assistindo aí. Você saiu bem essa, Leandro. Muito bem, parabéns. Muito melhor do que Elizabeth Chu. Até porque ela fala minha língua. Tá de parabéns. Se eu fosse a banda, eu dava um superchat agora. Muito bom, muito bom. Mas, Paradela, Betinha Sapato já esteve no FGCast algumas vezes, né? Já esteve. Por favor, relembre. Esteve recente até, viu? Ela esteve em De Volta para o Futuro 2 e 3. De Volta para o Futuro 3 a gente fez recente, né? Nesse ano. Ela dormiu nos filmes, né? Hã? Ela dormiu. Onde que ela faz? Filmes. Ela dorme. Ela esteve em Karate Kid no primeiro. A gente também já tem um FGCast do Karate Kid. Né? E por sinal, não é essa música. O filme com ela não tem a música que eu lembro. Mas você fala Karate Kid, pra minha cabeça você já vem. Ai, a gente tinha que fazer do 2, hein, cara. O 2 é legal. Que é o que tem essa música, por sinal, né? Tem que fazer quando começar. Acho que mês que vem volta o seriado, né? E Homem Sem Sombra, né? O Homem Sem Sombra a gente também. Ela fez, aparece, né, no Cobra Kai? Spoiler. Sim. Ela aparece? Sim. Ah, não sabia. Aparece. Não sabia. Aparece. Só a primeira acho que foi na segunda temporada ou terceira? Segunda ou terceira? Acho que é a terceira, viu? Piranha 3D. Né? O melhor filme da carreira de Betinha Sapato se chama Piranha 3D. Com toda, ai, Jesus. Com toda certeza, sem sombra de dúvida. É isso que a gente fez com ela. Não, você falou sem sombra de dúvida e o pessoal lembrou que o Homem Sem Sombra também foi falado aqui, né? E outra, ela está em The Boys, primeira temporada, em que ela está no auge do seu, sei lá, 45 anos, a coisa mais linda do mundo. Bem mais ela 45, tá maravilhosa no The Boys, tá? E ela fez aquele filme que eu amo, que vai ser FGCast, e digo mais, em breve, que é Uma Noite de Aventuras, né? A Babysitter. Uma Noite de Aventuras era um filme que eu gostava quando era moleque. Como eu não quero, sei hoje, né? Como eu quero trazer esse filme pra FGCast. Eu também tinha um apreço por ele. Faz tempo que eu não vejo. Não vou falar se hoje tá legal e tal, mas... Eu quero trazer. Complications. Vamos fazer aqui, ó, filmografia completa de Elizabeth Chu no FGCast, hein? Hein, cara, porque, ó, sabe o que ela fez logo depois de Uma Noite de Aventuras? Coquetel, falaremos de coquetel. Ela e o Tom Cruise na cachoeira. Vai ser um prazer. Eu vou dizer que o bolachão é legal, mas o filme, nossa, que desgraça aquilo ali. Mas ela tem um filme muito. Ela tem um filme muito legal, cara. Chama-se Perdendo a Noção. Nossa, sabe o que ela faz no filme? Sabe qual é o papel? Sabe qual é o papel que ela faz no filme? Qual? Elizabeth Chu. Ah, deve ser pontinha. Não, esse filme deve ser. Não. É assim, é um papel pequeno, mas ela tem. Ela faz parte da piada e tal. O nome do filme é Hamlet 2. Não pretendo ver. Minha esposa falou que é a Sutiã P, porque minha esposa tá falando Sutiã P. Que a Elizabeth Chu tem Sutiã P, é isso? É, ela é meio tábua, mas no The Boys ela tá amamentando, entendeu? E amamentando um homem crescido. ela tá bem. Crescido, viu? E perigoso. E perigoso. Ela tá bem no The Boys, ela tá bem cheio o Sutiã ali, viu? Mas ela sempre foi gata, mas realmente não é uma característica da música. Agora sim, vamos falar do finado, falecido Julian Sands, o Juliano Areias. Juliano Areias recentemente morreu aos 65 anos no começo de 2023. Putz, cara, como eu fiquei triste, cara. Esse é um cara. Eu não, nem sabia 10. Que ele morreu, nem sabia quem era. Pô, temos que fazer. Esse é um cara que até uns 10, 15 anos atrás, esse é o cara que eu chamaria. Se eu fosse fazer um filme do Constantine, esse era o cara que eu chamaria pra fazer o Constantine. Entendeu? Mas enfim,
Não deu, coitado, ele já tava velho agora, né? Então. Mas buscar no inferno é fácil. Mas me fala, quem é esse cara? Eu nunca vi, cara. Eu só. Warlock, pomba! Nunca viu o Warlock, o demônio, pô? Que não gravamos Warlock ainda, hein? Caramba, até eu vi o Warlock. Ele faz encaixotando Helena, né, o para dela? É, o encaixotando Helena, é ele. Não, e a pegada da morte dele foi muito sinistra. Eu vi até uma época que eles estavam procurando o cara. Ele é esses caras que faz trilha, tá ligado? Isso. Tipo, ele é músico? Assim, gente, ele é músico? 40... Ele faz trilha pro cinema? Não, ele mora lá em Los Angeles. Ele foi fazer trilha lá por Los Angeles, pela mata ali próxima, né? Sabe o pessoal que sabe no Pico de Jaraguá? Lá no Rondrive, pessoal que trabalha, né? Durante a semana ele fala assim, eu vou subir no Pico de Jaraguá e se perde lá. Isso. Uhum. E ele se... meio que se... não é que se perdeu, porque ele era um cara que fazia trilha experiente, mas é meio que a insolação, tem a ver com insolação, viu, com esse calor aí? E... é o futuro de todos nós, morrer debaixo do sol. Mas além desses filmes, você querem que eu cite outros dele? Pelo menos um famoso, pra não Aracnofobia, né, cara? Ele tava no Aracnofobia. Esse cara não marca, eu não lembro dele nesse filme, cara. Ele não é aquele cara que marca a tela. É, sabe, ele encaixou a Helena, que vai até FGCast. Encaixou a Helena. Olha a entrega. Esse é pesado. Vai ficando cada vez mais leve, entendeu? Né, ele participou de 24 horas, né, da série. Ele fez 13 Homens e um Novo Segredo, né? Ele tava no terceiro. 13 filme. Homens e um Novo Segredo é foda, velho. Mas é legal isso daí. E esse é o que tem o Al Pacino. Ele participou de Smallville, onde ele era o pai do Superboy. Ele era o Jor-El. Muito bem, então esse foi o Jor-El. Pra mim, eu lembro dos irmãos de Jor-El, cara. Como o Yuri, o cafetão da moça, né? O russo cafetão da moça. E eu não ia falar de mais ninguém nesse filme, tá? Mas esse filme tem muitas participações especiais e tem duas pessoas que eu fiquei o filme inteiro falando conheço, e eu quero que o Paradela me lembre quem são, tá? A primeira, é claro, é a moça que o Nicolau Gaiola incomoda no boteco, tá? É a Valéria Golino. Valéria Golino, Eu coloquei aqui um gif da... quem tá vendo no YouTube tá vendo um gif da cena mais famosa da carreira de Valéria Golino. Que é a Azeitoninha no Umbigo em Top Gang, ela mesma. Tá? Top Gang, né? Ela tá no Top Gang 1 e 2. Top Gang a gente já fez, né? O FGCast. Mas só isso, né? É, o filme que ela apareceu, né? Que todo mundo, assim, que ela apareceu em Hollywood foi o Rayman. Né? Ela tá em Rayman? Tá em Rayman. Passou batido. Mas é isso, ela é uma atriz italiana, né? Aí ela teve um momento que ela foi lá pra Hollywood. Ela fez o Rain Man, aí depois acabou caindo pra Top Gang, né? Já esteve no FGCast em Top Gang, ó, não desvaloriza, Top Gang é bom demais, cara. Não, é legal Top Gang, mas você pensa, pô, eu quero uma carreira, né, de outros papéis. Ah, você vê, ela acabou indo pra Fuga de Los Angeles, meu irmão. É o surf no tsunami. E a última pessoa que eu vou falar aqui para dela é a outra moça que a gente já viu em algum lugar, que é a nossa Shawnee Smith. Shalene Silva, né? Porque Smith é Silva. Quem que é essa mulher? De onde que ela aparece? Lembra que eu falei que o Nicolau incomoda a moça? Agora é a moça que incomoda o Nicolau na outra ocasião que ele sai pra beber. Ela tem no final o namorado dá na cara dele. Isso, que a menina fica dando em cima dele. Ela é spoiler. Eu não vou dar spoiler. Ela está nos Jogos Mortais. Está nos Jogos Mortais. Tá, do 2 pra frente ela aparece. Ela não estava no primeiro. Isso. Mas no 2 pra frente. Não, ela tá no primeiro, ela é a Amanda. Sim, a gente já falou dela. É isso, né? É a menina dos Jogos Mortais. Ela é famosa por ser a menina dos Jogos Mortais. E se ela tá no 2 pra frente, para ela já deu um spoiler que ela não morre no primeiro filme. Vamos lá. Além disso, ela estava num filme, em dois filmes que eu acho que vocês lembram, né, da Sessão da Tarde, com carinho. Um deles que eu gosto muito desse filme, que é Curso de Verão, lembra do Curso de Verão? Adoro, ela é surfista. Não, ela não é surfista. Ela é grávida. Curso de Verão tem que ser FGCast, para dela. Adoro esse filme. Esse tem, viu? Esse tem. Eu medo desse filme, gente. Esse eu vi com os meus filhos. É bom. Você ter assistido e ter gostado, não quer dizer muita coisa. É Kyle Ryan, cara. Dá pra confiar. É bom. Ela também tava na Bolha Assassina, né? Ela é a menina principal do filme. Não vou citar pontas, mas é isso. Aí
Aí os Jogos Mortais 2. É, ela ficou dois, famosa por Jogos Mortais. Ela realmente ficou famosa. 1, 2, 3, 6. Sim, sim, ela tá em vários. E aí tem uma foto dela que eu peguei no Instagram, recentíssima, tá? Ela tá inteira. Tá no novo, tá? Tá no X. É, tá em todos. Muito bem. Em todos. Eu só vou falar dessa galera, porque esse filme basicamente são dois atores, tá? O resto é bom. Isso. E aí participações especiais que não vem ao caso. Você pode citar quando o Leandro ficamos por aí. Tem muita gente, assim, já vinha figurinha lugar, carimbada, já mas sabe, lugar. Fazendo o barman na cena 2. Ah, lá, toma dois. O cara tá passando por Las Vegas. Pô, posso pagar? Posso pô, gente, também? Vai, vamos dar um tempo. Vem aqui, vamos filmar um. A gente tá comemorando o fim da greve que tá acontecendo lá em Hollywood. Por quê? Porque a gente tá querendo. Estão chegando no conselho. Porque a gente tá querendo o quê? Valorizar esse pessoal. E aí você chega e fala: ah, o cara é figurante, que se for. Cara, vamos valorizar os figurantes, cara. Vamos lá, se quiser. Antes do Leandro começar a falar do filme, eu só queria comentar, porque ele comentou no começo, eu queria dizer que eu estive em Las Vegas, tá? Eu também. E Las Vegas é super valorizado, tá? Eu fui pra Las Vegas com uma esposa e dois filhos, tá? Então, é uma cidade absolutamente incrível pra você festejar, gastar dinheiro, fumar drogas, fazer o que você quiser lá. Agora, passear com as crianças, você vai, você anda lá naquele sol escaldante, tira umas fotos. É complicado. E não tem mais. Você levar criança. Rolê de um final de semana, né? Cara, se você só vai. Só tirar as fotos do. Dá melhora. Mas com criança pequena, porque o que que acontece? Você fica ali na strip, aí o passeio é entrar em hotel cassino, de hotel cassino para hotel cassino. E tentar aproveitar algum brinquedo que tenha dentro do hotel cassino. Por exemplo, tem a montanha russa lá do New York. Você faz uma montanha russa meio caída, viu? Tem uma montanha russa bem legal no Circo Circo. Então, eu assisti. Antes da gente entrar para dela aqui no negócio falando sobre. O negócio é o seguinte. Eu assisti a final da Copa do Mundo, Argentina e França em Las Vegas. Jogaço, o melhor jogo de final de Copa do Mundo de todos os tempos. Da melhor cidade do planeta pra você assistir um evento desse. Onde você assistiu? No saguão do hotel, tomando café da manhã, porque era 6 horas da manhã em Las Vegas. Cara, um monte de galera ainda virado, né, curtindo o jogo, e eu acordando com aquela cara de sono. E vendo a Argentina ser campeã, então foi uma merda pra mim. Sabe um lugar bom pra ver jogo em Las Vegas? Não, porque eu nunca mais vou pra lá, então não faz a menor diferença. Ok, eu tô querendo fazer que você fale pra. Você faça o papel do ouvinte. O que você tá pensando? Ah, né? Sim. Você que está indo pra Las Vegas. Tem numa avenida que é paralela à strip, que tem a Hofbrau House, que é uma cervejaria, vamos dizer assim, mas não é a cervejaria que faz a cerveja, é o lugar onde vende cerveja, mas é um, sabe, coisa tipo de Munique, bebê, sabe? É o que você falou, bebê. E aí. Quando eles têm jogo de futebol, especialmente Copa do Mundo, final, eles fazem eventos. Você vai lá para beber e assistir um jogo. Ali deve ser legal de ver, entendeu? Eu tenho vontade de conhecer Las Vegas, né? Mas viagem rápida ali, 4, 5 dias. Dois dias. Sim. Só para, primeiro, ver a noite, a cidade, né? Os letreiros. É bem legal, velho. É lindo, tem uma roda gigante. É lindo. Você sobe em cima dela, é bem bacana. É lindo. E se tiver algum show, porque diz que os shows lá são mais baratos. Não são baratos, show de cantor. Não são baratos. Não são show baratos. É mágico. Show dos cantores. $150 por cabeça. Não é de mágico, eu tô falando cantor. Não, assim. O mágico é mais barato. O mágico é mais barato, tá? Cantor você vai pagar mais. Eu fui no show do Elton John que tava um preço bom. Eu fui no show do Elton John. Então, diz que esses caras estão. Faz show direto lá, tipo o Sil. Eles fazem residência. Faz show direto não lá. Vai ser menos de $200 a entrada. Não, é o preço, o preço do show. E casar lá, com a esposa falou, a gente vai se casar com. Com o Elvis. Com Elvis. Não, com o Elvis não. Vamos casar com a esposa, com a Vanessa. E o Elvis vai ser. O Elvis vai casar com você. Vai ser o padrinho. Mas assim, existem shows que têm um preço bom, até porque, como eles fazem residência, a ideia da residência é o quê? Eu vou pegar esses malucos que estão jogando aqui, que estão passando o dia inteiro, em vez de deixar eles voltar pro hotel, não, vem cá, vem ver um show aqui. Então, às vezes, saem shows meio em conta, depende do dia. Achei, né? Isso, eu não achei isso. Eu peguei um show do Elton John, agora, que valeu a pena. Assistir aquele, como que é, as Blues, não sei o quê, isso é besteira. Não, tem os mágicos foda lá. Blues, Brothers, não sei o quê. O Blumen Group é um show interessante. Não, os shows lá são incríveis, o problema são os preços. Eu queria ver, que eu não fui, que estava hiper caro. É o dos Beatles, o Love. Lady Gaga. Gente, a gente tá entrando aqui num negócio. Só vou recomendar pra vocês ir no topo do hotel Stratosfera, tá? Que lá tem uma montanha russa lá em cima. Foi o único passeio mais caro que eu fiz.
foi legal pra caralho para dela. Você não, lá não, em cima, porque você chega ali e pra subir ali no ponto, pra subir no ponto mais alto do hotel, você já tem que pagar. Não, eu tava no hotel, eu tava hospedado. Ah, você tava no hotel. Eu tava no ficou mais barato. Recomendo, muito bom. Bom, mas é isso, tá? Se você for pra Las Vegas, procure. Vamos torcer pra você encontrar uma Elizabeth Chu na sua vida e que você não beba até a morte. Spoiler. Ah, não, para dela. Só uma curiosidade minha, não sei se você me informou ou não. Tá? A ideia dele ter. Nós vamos começar a falar do filme. A ideia dele ter ido pra Las Vegas é porque lá é liberada. Tipo assim, você sabe que nos Estados Unidos que não pode beber na rua. Mas Vegas, eles podem, é liberado? Porque tem uma rua ali de Las Vegas, não sei se é aquela que os caras falam que tem. Que o telhado é tudo cheio de... De LED. Não, a Fremont Street, que é exatamente onde você está aí atrás de você. Você está na Fremont Street. Olê, maconha é liberada, é cara, em Nevada. É? Você pode fumar maconha lá, tranquilo. Tem loja. É. Só que você no hotel estava escrito assim, dentro do hotel vamos evitar fumar maconha e tal. Só que cigarro é permitido, porque o pessoal não vai falar pro cara fumar lá fora que o cara sai do cassino. Então, dentro do cassino pode fumar. Não pode fumar maconha, mas, cara, na boa, ninguém segura. A galera fuma. Nos então, quartos, mas e a bebida? A ideia dele, dele ir pra lá é por causa que ele queria... Que ele podia beber à vontade, sem... Não, aqui em Las Vegas sem estar com o saco na mão? Não. Não. Carregar um container aberto e consumi-lo no público é legal em Las Vegas. Inclusive na Strip. Andar por aí, com um container aberto e consumindo álcool, pode colocar você na cadeia em várias partes dos Estados Unidos, mas não em Las Vegas. Então, você pode beber andando então, por Las Vegas. Esse pode ter sido o motivo dele querer ir pra lá também, que não foi nada especial. Só que é o seguinte, eles fizeram em 2014, eles mudaram a lei que você não pode ficar andando com container de vidro. Então, sabe, você pega, tem que botar numa frasqueira, ou tem que botar em algum copo de plástico, alguma merda assim, mas não pode andar com um copo de vidro, com nada que seja de vidro. O cara não fica louco, pá, e aí dá merda, né? A minha esposa trabalha com despachante aduaneiro, você fala container, ela já tá pensando aqueles containers do navio, não, tá não é container, é que eu tô lendo aqui do original, container, a garrafa. E essa plaquinha de Las Vegas que tá aqui na foto aqui do lado, parece que a coisa gigante é uma postinha desse tamanho, assim, a gente custou pra achar, viu? O quê? Mas tem fila pro pessoal tirar, né? Tem umas fotinhas na porta e tal, mas eu achei uma merda. Não, nem parei. Aquela fotinha do... Aquele totem do Las Vegas, né? Welcome to Las Vegas. Ah, welcome. É lá logo no início da strip, quando você entra nela, é bem próximo, quase do aeroporto, né? É próximo, perto do primeiro hotel que eu mando a lei. O que eu queria ver é uma luta de boxe lá. Que você ficou do outro lado, você ficou no Stratosphere, que é lá no fundo. É, mas a gente saía pra rodar. É, sim, claro. Muito bem. Agora sim, Leandro Valina, vamos falar do filme? Bora, dicas de viagem para Las Vegas, né? Se fosse trilhado outra vez, como eram os FGCasts iniciais, ia ser jazz. Ia ser chato. Mas vai ter uma FGList, tá? É. Mas Pradela, só queria saber a sua parte. Você gostou da trilha sonora do filme, Pradela? Não. Eu acho que é a coisa que eu menos gostei desse filme. Eu acho que é aquele jazz de publicitário, sabe? Aquele jazz, cool jazz, pro cara se sentir, sabe, lá, se sentindo cool. Cara, pra mim, jazz ou são os standards, né? Tipo, sabe, o Sinatra, Ella Fitzgerald, o Duke Ellington, sabe? Pega alguém de jazz, não pega o cara do The Police pra fazer jazz, né? Não. A trilha instrumental do filme não é nem o Sting. O Sting contribui com duas, três músicas. Sabe quem faz a trilha? A trilha instrumental, que é aquelas cornetas. Não, mas você vai falar alguém que a gente não conhece, eu tenho certeza. Sabe quem é quem fez? Quem? O diretor do filme. Então, o diretor do filme, ele é fã do Sting, ele falou pra mulher assim, eu quero chamar o Sting. Ela falou, Sting não. Aí falou, a mulher falou, eu detesto o Sting. Então eu vou cantar o filme todo. Ela falou, traz o Sting. Ele falou assim... Mas ele fez a música pro filme? Ele fez a música pro filme. Ele fez a música. Aquelas cornetas ficaram, era ele, né? Mas as não, o Sting fez as músicas pro filme também. Pro filme. Ele contribuiu com três músicas e boa. Mas pra mim, jazz são mais os standards. Sabe, você escuta um jazz antigão, tipo Duke Ellington. Até o Miles Davis, que já vai caindo pra um cool jazz, mas ainda é interessante, mas... Não, senhor Mike Figgs. E
Sting, eu gosto mais de você fazendo rock ou pop, aquelas coisas Sting mais... Sting batendo tambor na Amazônia com a bunda de fora era mais interessante que... Oh, como é que era? E amanhã a chuva choverá. Você já viu o Sting cantando em português, meu filho? Eu vi, mas pretendo não lembrar. Eu vou botar na FG List só pra torturar os ouvintes. Meu Deus. Meu Deus do céu. Vamos lá, Léo. Bom, o filme... O que eu esqueci, vocês me relembrem, né, gente? Faz favor, vamos sentar aqui. O filme começa onde todos nós começamos, todo final de semana, no mercado, fazendo compras. Porém, o carrinho do nosso amigo Nicolas Cage... só tem bebidas alcoólicas. Ele só passa, ele só conhece um corredor no mercado. O corredor 12, que é só de bebidas alcoólicas. E, mano, posso dizer, ali bateu inveja. Ali bateu inveja. Nenhuma. Olha, mandou bem. O Filmes e Games indica: droga, álcool é droga e causa dependência. Sim, Esse é um exemplo disso. Não, sim, e ele vai colocando. E uma coisa que é o seguinte, Padela, hoje aqui no Brasil. Aliás, cara, final de semana fiquei vendo, despedindo Las Vegas, tomando birita, cara. Foi bom. Todo final de semana eu faço uma caipirinha pra mim e pra esposa aqui também. Mas, ó, uma coisa que acho que era só aqui no Brasil, né? Que as bebidas, você vai no mercado, no West, no Carrefour, no Walmart, ainda mais os uísques, né? Os Red Label, não sei o quê, esses uísques de 12 anos, é tudo guardado. Naquela vitrine que você vai no caixa, você tem que pedir pro cara pegar com a chavinha. Sim, ali não, ali ele tá com as garrafas mais caras. Só não tá fazendo assim porque quebra, né? Mas ele vai pondo ali. As mais garrafinhas ali de 50 doletas. Ele tá torrando FGTS, velho. Tá. Olha, o meu sonho era, se essas garrafas não quebram, era passar com o carrinho assim e indo com as garrafas só fazendo assim. Brrr, tudo pra dentro do carrinho, cara. E o legal é que é o seguinte, cara, ele vai passando, pegando as garrafas, quando no mercado, né? Com óculos escuro, e já tá breaco já ali, né? E daí ele passa, chega na parte da água, dançando, né? E chega na parte da água, ele pega assim, ele olha e deixa as águas assim. Só pega álcool, só álcool. Ele, naquele água, momento, né? Ele tá no momento alegre. Quem conhece alguém com alcoolismo, tem, né? Com a doença. Flutuações de humor. Tem assim, ou a pessoa tá mal porque não bebeu, ou ela tá alegre porque tá começando a beber, ou ela tá mal porque bebeu demais. O momento ou bom, seja, é o que ele tá ali, né? Que é quando ele tá bebendo. A gente que já foi embalada e teve amigo bêbado, o amigo fica bêbado, fica alegrão, ou não sei o que, legal, agitando. Meu amigo, né? Tá bêbado já assim, logo daí, no início da noite, e daí, no final, espera o final da noite. É, porque no final da noite ele tá sentado, abraçando você, falando, eu te amo, cara. Tá o amigo bêbado. Ou pior, sentado falando, pô, a menina me deu o pé na bunda e não sei o que, chorando as meninas que deram o pé na bunda, puta vida. E ele é do bêbado, ele é o bêbado chique, porque ele só bebe destilado. Você não vê cerveja ali, né? É só destilado. Destilado. Ó, o Leonardo Barbosa botou um superchat aqui. Não tem um filme chamado The Rose, que um rockstar que também é alcoólatra ao extremo e morre no final, para dela? Tem um monte, não sei com esse nome. Como é que chama? A Rosa, estrelado pela Bette Midler, e ela, na verdade, tá fazendo o papel assim... Não é, não tá dizendo no filme, mas é um papel baseado na história da Janis Joplin. Só que acho que eles colocam muito mais bebida. Se bem que a Janis Joplin era um problema, um grande problema dela era com bebida mesmo. Mas enfim, era isso. É A Rosa. Sim, a tem Rosa. Esse filme, sim. Valeu a dica, Léo. Acho que eu até vou pôr na minha lista. Obrigado, Léo, mais uma vez. Valeu. E daí ele tá lá tomando, né, comprando, fazendo as compras. Aí a próxima cena a gente mostra um restaurante, né, onde tá lá dois casais conversando sobre roteiros e tudo mais, não sei o quê. E entra nosso amigo Nicolas Cage, já meio ruim lá no restaurante, procurando o casal numa mesa, e chega lá no amigo dele, né? Oh, beleza, não sei o quê, mas já chega meio já chapado, né? Tudo bem, se apresenta, fica tudo sem graça, o pessoal percebe que o cara tá meio... É aquele cara incômodo, né? Aquele amigo incômodo, que ninguém quer, sabe? O pessoal evita mesmo, o cara é chato, né? Ninguém quer por perto. Não, você vê que ele chega chato atrás do cara... Chato porque todo mundo sabe. Ele chega atrás do cara e fica fazendo massagem no cara, né? Fazendo assim no cara. Fala... E o cara assim, ó, só olhando em rabo de olho, com aquela cara... Triste. E daí ele falou, posso conversar com você, né? E o Nicolas Cage chamando o cara, né? Daí o cara vai lá de canto, né? Ele falou, pô, tô precisando de uma grana aqui, não sei o quê, não sei o cá, né? Me ajuda aí, né? Era o agente dele. O cara dele, pega... Cara. É o agente dele, né? Isso, é o agente. Porque ele é roteirista, né, na verdade? Ele é roteirista e esse cara é o agente dele. Só que ele não consegue mais vender nada há muito tempo, ele já tá fudido de grana. É, por conta da breaquice dele.
E daí o agente dele falou, tem esse dinheiro aqui, tá? Não sei o quê. Mas faz favor, bebe longe daqui, tá? E daí o Ben, que é o Nicolas Cage, não, não, amanhã te dou o dinheiro. Ele falou, não, não, não precisa me dar, cara. Aparece. Pode ficar, mas é o seguinte. Nunca mais quero ver você. Nunca mais me procura, cara. Porra, velho. O agente aí dói. É isso. Hashtag dói. É, o problema é esse, cara. Ele tá em Hollywood bebendo. Ele tinha que cheirar. Se ele cheira, ele começa a produzir, escrever e tal. Ah, é, né, cara? É assim que funciona. O cara vai pro álcool. Mas sabe que essa... Você falou em cheirar, mas essa foi basicamente quase a morte do John Belushi, né? O John Belushi do Clube dos Cafajestes, dos Irmãos Cara de Pau. Que no quase que a morte. Ele morreu. Não, eu tô falando a situação. Ah, foi tá, quase tá, igual. Uhum. No dia que ele morreu, ele foi no empresário dele, no agente dele, pedir dinheiro. Foi pedir dinheiro, porque ele tava, né, louco. Né? E foi, pediu dinheiro, encheu o saco, encheu o saco, encheu o saco, ele foi, pediu dinheiro. O empresário acabou dando dinheiro, mas bateu a linha pro Dan Aykroyd e pra mulher do Belushi, falou, ó, ele encheu o saco e eu acabei dando dinheiro, agora vocês controlam o louco aí. Só que ele catou todo o dinheiro, comprou heroína, comprou cocaína, ele passou, virou a noite, inclusive conta a história que o De Niro e o Robin Williams passaram ali onde ele tava também, daqui a pouco eles olharam a situação e falaram, vamos pular fora daqui que o bicho vai pegar? Essa vamos! Merda. É, e aí o cara ele não sabe brincar, né? Ele não sabe brincar. O cara apareceu morto no dia seguinte. Putz. Bom, e daí a gente vê que ele pega grana, né? E ele vai até pra um boteco beber, né? E lá no boteco tem essa mulher que é o Mal falou do Top Gang, né? Isso. E ele já tá, ele tá legal lá, né? Pede lá uma vodka, não, uma pra mim e uma pra mulher aí do lado. É um momento, né? Corajoso, o cara fica irresistível nessa hora. Corajoso. Irresistível. Chega cantando, porque é bêbado, falando alto pra caralho, né? Chavecando ela, fica tudo sem graça, até o barman já olhando meio assim. Né? E daí ele puxa de lado e fala, olha, pô. E aí, vamos rolar um motel, não sei o quê, né? Ela fala, não, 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 obrigado, isso, aquilo. E daí ele se acalma no cantinho dele, e ele vira pra ela, isso que é legal, ele vira pra ela e fala, olha, pô, você é linda, cheirosa, eu sou boa pinta, sou bom de cama, acho que a gente podia ir, a gente podia ir na boa, no motelzinho, não sei o quê. Ele tentou, né? E daí ela levanta. Criatividade, mas ele tentou. Ele tentou. Daí ela levanta e fala, olha... Não, obrigado, e tente não ficar tanto bêbado. Não beba tanto. Ele fala, não, talvez não respire tanto. Que né, triste, joga. Aí ele acaba pegando a noite numa prostituta, né? Uhum. Ele acaba indo pra uma prostituta e mostra a prostituta pegando a mão dele, né? Dando uma chupada na mão dele, não sei o quê. E daí só que ele não faz nada, ele desmaia na cama. Uhum. E daí no dia seguinte a gente percebe que ele foi roubado. Que ele olha, ele acorda, ele olha pra mão sem aliança, e daí mostra a cena da prostituta tirando a aliança com a boca, né, cara? Então tá fudido. Daí a gente vê, ou seja, já mostra no filme que o cara não se controla, né? E tanto que daí no dia seguinte ele vai sacar um cheque no banco. E o cara tá tremendo pra caralho. Ele tem que, aqui no Brasil, ele tem que endossar, né? Ele tem que assinar o cheque, né? Uhum. Quando ele vai no banco pra sacar o cheque. Aí ele tava já no DT, né? Delirium Tremens, né? E daí a mulher fala assim, tem que endossar, né? Ele vira pra mulher do caixa, assim. Ele pega a caneta, tenta assinar, mas com a mão trêmula, assim, né? Ele fala, eu acabei de fazer uma cirurgia no cérebro e não vou conseguir agora. Eu vou lá. Espera um pouquinho que ele já dá um jeito nisso, né? Ele fala, né? E daí ele sai do banco, onde ele não conseguiu sacar o cheque. Vai tomar um suquinho, uma vitamina. E ele vai já no bar, isso é de manhã, né? Ele entra no bar. Né? E daí o próprio barman que conhece ele, né? Ele falou, pô, quero alguma coisa, né? O barman falou, pô, meu, é de manhã, pô, cara, toma um café, toma alguma coisa. Você sabe que, né, você tá na merda quando o barman fala que você bebe menos. Você parar de beber. Você tá realmente fodido. E daí ele fala, olha, obrigado. E é legal que ele tem um momento sério dele, né? Ele fala, obrigado pela sua preocupação comigo, né? Mas eu prometo que não volto mais aqui, mas me sirva uma coisa e você não vai me ver mais, né? Daí o Bramé fala, ah, cara, foda-se, cara. Tô, essa aqui, ó, se foda. Por minha conta. Mas também não volta mais aqui, vai? E acaba não voltando, né? E daí nós vamos ver que ele vai trabalhar. Né? Ah, ele vai no banco, né? Ele volta no banco. Agora eu assino aqui. Todo corajoso, ele tá na fila cantando
né? Um gravador. É, não, né? Tá cantando, uma música... Ele tá ensaiando o xaveco e falando umas besteiras. Não, né? Ele tá gravando, na verdade, ele tá gravando, porque ele ainda se acha um roteirista, né? Nesse momento, sim, ele ainda se acha. Você acha que é roteiro ali? Ah, e ele tá gravando, ele teve ideias, por isso que o roteirista anda com gravador, né? Sim, sim. Tive uma ideia disso. Aí ele grava, ele começa a inventar um diálogo, no meio da fila todo mundo olhando. Mas como estamos em Los Angeles, não tem muita gente estranhando, porque, né, roteirista. Mas as mulheres ficam ali atrás meio assim, né? Tá, que ele fala umas coisas meio. Ele tá alto, né? Caliente, ele fala alto. Né? E daí ele vai e assina o cheque lá e pega a grana. E daí a gente mostra ele na sala de trabalho dele. Isso, porque apesar de ele ser um roteirista, ele tem um trabalho fixo, que é onde ele vai ganhar dinheiro no momento, né? Então, mas o trabalho fixo dele tem a ver com filmes também, tem um monte de... São roteiros aquilo, não? Na mesa dele? Não sei. Não pareceu. É um trabalho burocrático, a ideia é só... Pode até ser ele ser o cara que avalia roteiro, sabe? Ele tem que pegar o roteiro. É, isso que eu imaginei. Pode ser, mas pode ser também apenas trabalho burocrático, que ele tem que ficar compilando arquivo, entendeu? Tanto que ele tá falando no telefone, ele tá com o telefone invertido, né? Falando no telefone, assim, gritando. E daí chega a secretária lá, né? Falou, o chefe quer falar com você, né? E ele levanta e fala, pô, esse telefone tem que mandar arrumar esse telefone. Né? Daí ele dança com a secretária põe a mão nele assim e fala, olha, vai falar lá que é sério, né? É, e daí ele vai na mesa do chefe, né? O chefe, assim, na lata, fala, Bill, é bem, né? Bem, teremos que desligar você. Ah, mas nada. Ele já sabia, né, que vem pela frente. Ele já sabia, tanto que ele dá uma choradinha, né? I'm sorry! Uma cara de triste, assim, né? Arrependido, mas... né? Agora que eu já caguei tudo, né? E daí o chefe... Mas o próprio chefe, você vê que o chefe, assim, tá dispensando que não tem mais o que fazer, o cara, né? O cara tem que trabalhar, né? Não adianta... É. Não é caso de caridade ali, mas o chefe, ele meio que preocupado. Você vê a cara dele, ó. Você já foi bom, né? Uma vez aqui, né? Você já foi bom uma vez aqui, né? E dá um cheque, dá uma rescisão alta, né? Não fala o valor, obviamente, mas dá uma rescisão que ele pega, ele puxa o cheque da rescisão e fala, pô, vocês estão brigados, né? E daí o chefe fala, e aí, o que você vai fazer, cara? Aí ele fala, eu vou living em Las Vegas, ele vai me mudar para Las Vegas. E aí que começa a passar o roteiro, né? O roteiro não, o filme, os créditos do filme, né? Uhum. Então, vem aquela música jazz sensacional. Não. Sting. Né? E daí mostra ele arrumando a casa, já que ele tá indo para Las Vegas, mostra ele arrumando a casa. Aí que a gente percebe que ele tem ele tinha, né, na verdade, uma esposa, né? E uma ele tinha um filho, porque mostra uma bicicleta primeiro, né, sozinho. Ele separando tudo que ele tem de roupa, não sei o que, botando tudo nos sacos, queima tudo. Né? Inclusive a foto da família. Inclusive a foto da família, a mulher e a esposa. Né? Nessa hora eu achei que o filme ia mostrar um pouco mais desse background dele, mas nem precisa, né? A gente sabe que ele é fudido. Tem uma hora que ele tá delirando, que ele fala, né? Eu quero ver meu filho, A gente sabe que ele tem um negócio ali. É. E tanto que tem aquela hora que fala, que o Mal fala mesmo, né? Que ele fala: eu não sei se eu comecei a beber pra esquecer que a esposa separou de mim ou se ela se separou de mim porque eu comecei a beber. Mas vamos para Vegas. Vamos para Vegas e mostra a cidade maravilhosa de Vegas. A noite, os letreiros. Cheiro de maconha ao ar livre. Você não consegue andar. Cheiro de maconha. É legal que tem uma hora que aparece ele dirigindo, já tomando, né? É vodka, cara. Que ele tá só vodka destilado, né? E daí aparece o motoqueiro da polícia do lado, olhando. Ele abaixa na hora assim, a garrafa, né? Ele bebendo dirigindo. Ele olha pro cara da polícia, beleza. A polícia fica olhando. O polícia olhando assim, não sei o que, né? Ele, opa, beleza, não sei o que. O polícia acaba de sair pra frente, ele já volta. Né? Como se o policial não tivesse o retrovisor pra dar uma olhadinha, né? Não, mas a polícia faz vista grossa. Eu vi muito isso lá também, porque policial, assim, pra caralho, tem muito polícia. Carro top, sabe aqueles Camaro? É a coisa mais linda. Carro de polícia dos Estados Unidos é foda. Não, mas em Las Vegas é mais incrível. Só que assim, eles estão ali pra coibir assalto. Nego bebendo, dirigindo, bêbado. Os caras não estão nem aqui. Todo mundo dirigindo. Nossa. E daí ele tá lá dirigindo bêbado lá e ele quase atropela a nossa amiga Sarah.
Né? Ela tá atravessando na faixa com o sinal vermelho, né? Ele dá uma freada, né? É a primeira hora que ele encontra, a primeira vez que ele encontra a Sarah, né? Fala dela, você vai pôr a música Sarah do Legião Urbana no FGList? Não. Boa música, hein? Sarah. E daí ele dá a freada brusca, né? Ela vê, se assusta, tá na faixa pedestre, o semáforo fechado pra ele, né? E daí ela vem assim na porta do carro, fala, olha, quando o sinal tá fechado pra você, você tem que parar. Seu filho é da puta. É, você entendeu? Ele, ok, desculpe. Ela sai andando, rebolando e mostra o dedinho, o indicador pra ele, né? Indicador aí gamou, não. Ali ele gamou, ali ele falou, a mulher... Ah, ali, xoxonado. Ele vai daí pra um hotel muquifo, né? Uhum. Tem muitos hotéis de beira de estrada. Hein? Meia estrela, não é nenhuma, meia estrela. E no hotel tem um letreiro dizendo lá, como que é? Whole year in. É um hotel que você pode pagar... Buraco. É um hotel que você pode pagar e ficar pelo ano, né? Você pode morar ali no hotel. Só que aí ele começa a ter alucinação e fala, aqui é o seu cu. Muito bom. Aí já corta, como a gente viu a Sarah, já corta já pra mostrar o lado das quem que é a Sarah, né? A gente já vê, já daí pra essa primeira vez a Sarah conversando com o Russo, né? O gigolô dela e tudo mais. Na verdade ela vai numa festa que o Russo levou ela pra entreter uns caras, né? É, então o Russo tá conversando lá com os caras, né? Ah, um detalhe importante, enquanto o Nicolas Cage tá indo pra Las Vegas, ele para no posto de gasolina, pra abastecer o carro dele. O diretor, né? Olha pra ele. E ele e o diretor com outros dois caras olham pra ele. Mas são caras que você vê que são gangsters, né? E os caras vão voltar a aparecer depois, mais no meio do filme, né? Uhum. E daí quando ele tá lá, a gente vê o gigolô com a Sarah, né? Ele falou, o gigolô conversando lá com uma mulher e dois caras, né? Que parecem ser tudo do traficante, alguma coisa assim. E depois aparece, abre a porta, aparece Sarah. Né, e daí a gente vê que a Sarah é uma prostituta. Ele fala, vou deixar vocês aqui, não sei o quê. Pega a grana e vai embora. E daí porque antes, Sarah quando ela começa... tava atravessando a rua, você não imaginou que ela fosse uma prostituta? Não, eu pensei que ela era uma mulher... Uma moça com calor. Uma moça, exatamente. Cidade é no meio do deserto, né? Então tem isso. Né? Caliente. Mas se fosse hoje aqui, ia ter a dúvida também, roupa, né? Demais hoje, roupa demais. E aí a Sarah se pega com a mulher lá, que deve ser a chefona lá das coisas, né? Mas é pra mostrar festeiras em Las Vegas. É, pra mostrar que a Sarah é prostituta mesmo e que ela tem um cafetão. Sim, né? Então a gente já conhece esse lado da Sarah. E a gente gosta e tem dó da Sarah, de certa forma. E a gente fica com raiva do cafetão dela, né? É, o cafetão é meio chatão, né? Ele é meio chatão, né? Tanto que tem uma hora que depois uma manhã seguinte, mas acho que não é ainda aí, que o capitão. Que o capitão fala que você fugiu de baixo. Isso. Bom, estamos lá nosso amigo preparando com o quarto, né? Que ele. O quarto dele é cheio de bebida também. É o plano dele, né? Ele tá executando o plano dele. Vou beber até morrer. É. Basicamente é isso. O plano dele é beber até morrer. Porque o negócio é o seguinte: ele perdeu a mulher, perdeu o filho, a vida dele tá um cocô, perdeu o emprego. O agente dele que poderia vender os roteiros dele também não. E se você não tem um agente, você não tem nada em Hollywood. Então, tipo, a vida dele acabou. E a minha vida acabou e ele não vê mais sentido nisso. Vou me matar. Mas só que eu não vou me matar. Ele tem o cheque da FGTS, ele tem o carro, ele tem o Rolex. É suficiente pra beber até morrer. Então, é morrer. Vou morrer bebendo. Então, é isso. É um homem com um plano e ele vai executar esse plano. Justo. É. Mas uma dessas noites em Vegas, que ele já tá rodando ali, ele revê, encontra a Sarah outra vez, para o carro no meio da rua, né? Eu ia mutar aqui, mas deixa. Para o carro no meio da rua e vê a Sarah, né? Ele larga o carro, vai correndo atrás dela ali. Oi, Sarah, tudo bom? Não sei o quê, né? No meio da rua, assim, olha, eu quero passar uma noite com você. Estou com $250, né? Quero passar. Pronto, mais uma pro FGCast. E ela fala assim: não, no carro, né? Você me dá o dinheiro no carro. E daí que ela vai entrar no carro, ele abre a porta, mas para ela, né? Daí tem a clássica, famosa cena para mim, famosa, que é, eles se apresentam, né? Ela fala: meu nome é Sarah, né? Ele fala com H, não, com S, Sarah, né? E ele fala assim, meu nome é Ben.
E daí eles vão pro quarto do motel, do hotel dele, motel dele, né? E chegando lá, que a gente vê o quarto todo cheio de garrafas, aí fala, nossa, eu tô num shopping aqui, né? E daí ele fala, não, você quer uma bebida? Ela fala, ah, tequila, né? Aí ele serve tequila pra ela, né? Ela vai no quarto, no banheiro se arrumar, né? E daí ela volta, ela dá água lá, tequila. Se refrescar no toque. É, e já começa a já fazer o trabalho, né? Já abre o zíper dele e começa a fazer o trabalho ali, né? Me dá uns beijinhos, né? Beijinhos, é. E daí a gente tem aquela cena, né? Chega uma hora que ele pega, ela levanta a cabeça dela, né? E fala, não, calma aí, não queria isso, não sei o quê. Não, não é que não queria, conversar. Ele deu uma broxada, clássica. Broxada e falou, vamos apenas conversar, já tá pago mesmo, não dizem vai rolar que o álcool, nada. Dizem que o álcool faz isso, né? Então. E daí fala, não, vamos conversar, né? Ela fala, ah, ok, beleza, vamos tomar umas coisas. Aí eu sei que eles acabam os dois deitados na cama, né? É, ele fala um pouquinho dele, ela fala um pouquinho dela também, e chega uma hora que os dois apagam. Né? E nisso que ela apaga, ela acorda, né? Ela vê que ele tá dormindo, e ela vê que ela perdeu a noite toda. Perdeu ela uma com noite ele. De trabalho. Cachorro, né? O lixo, dia do lixo. Terça-feira, da Freecast e dia do lixo. Não se esqueçam disso. E daí ela acorda, ela fala, puta, me ferrei, perdi a noite toda na rua, vou voltar pra casa, vou tomar bronca do papai. E é o que acontece, né? Ela volta pra casa. É aí que entra as bolachas pra cara dela. Aí chega lá, o cara fala, ela pega a grana, né? Mostra a grana, fala, pô, mas só isso, né? Ela fala, a noite foi ruim, não sei o quê. Aí a gente vê que o cara é... aqueles cafetão, né, moda antiga, digamos assim, né? Eu não sei não, se tem outro né? tipo. Eu não sei se tem truque. Mas é isso, enquanto tá trazendo a grana, tá tudo bem. E ele tem um lance com um corte, né, que ela fala, ah, corta minha bunda logo, então dá a faca pra ele, né? É, ela pega, ela toma um tapa, ele tá bravo, e é um cara que é desequilibrado, né? E daí ela pega, ela se joga... O cafetão mantém o domínio através da violência. Geralmente é assim. Ela pega, ela fica de quatro lá na mesa, lá, ele puxa a calcinha e fala, não, tua faca vai. Aqui. Ela pega a faca pra tentar fingir que ia matar ele e joga na mão dele, né? Corta, né? Aí ele começa a falar tudo em russo lá, não sei o quê, não faz nada com ela, né? Deixa ela lá, né? Mas a gente percebe que... A gente vê que dessa vez ele não agrediu ela, mas ele já tem o histórico, né? Ela tem cicatrizes e tudo mais. Isso, exatamente. Foda. Bom... Aí a gente tem, nesses lances, fica mostrando uma coisa importante, fica mostrando que a Sarah, ela vai em psicanálise, né? Ela faz psicanálise, alguma coisa assim. Mostra que ela tá em o medo do filme, tem algumas cenas que ela tá conversando. Parece psiquiatra. Deve ser, pode ser uma amiga, pode ser um psiquiatra, mas aquilo é só pra ela contar pra gente, né? Porque senão ia ficar só ela de boca fechada, né? Então ela tem que ir contando pra gente. É, não, o que ela é tá pra sentindo, expandir, né? O personagem dela, né? Expandir o estado de espírito dela nessas entrevistas. Sim. E essas entrevistas, na verdade. São cenas que foram gravadas antes de começar a rodar o filme, que era o teste de guarda-roupa da Elizabeth Shue. Então, o Mike Figgs ligou a câmera, eles estavam fazendo o teste, e falou, eu quero ver você com a roupa e como você está pensando o personagem. E aí ela... Então, entra, eles começaram a gravar e mas ele deu o texto para ela. Improvisar um papo desse. Não foi tudo e aí, tanto que se fala, é a primeira vez que alguém foi indicado ao Oscar utilizando o teste de guarda-roupa, né? Ela manda bem demais, cara. Que atriz. Então, e ela vai falando, ela vai narrando as dificuldades, né? Porque tem uma hora que ela fala de um... Ela fala do serviço dela, né? Que ela fala, tem uma hora que eu fui numa noite com um gordão e o cara subiu por cima de mim, me puxou o cabelo, me usou na cara, aquela coisa toda. Então ela mostra os dramas dela, né? E numa dessas horas ela comenta também dessa noite que ela teve, que ela ficou com o Ben, que foi uma noite só, né? Mas... Não é que ela foi bem tratada, né? Só não tratou ela como lixo já é uma coisa... Já era o suficiente. É a vida fodida de uma prostituta. Só que como eles podem mostrar, ele só conta, ela só conta e você imagina. É uma variação do que a gente teve, né? Tem aquela peça famosa brasileira, Dois Perdidos numa Noite Suja. Basicamente é isso. Famosíssima, né? Parada dela. A gente assistiu, todo mundo aqui já viu. E tem uma forte ligação, né? Então o que acontece? E ela fala assim, eu só conheci ele numa noite só, né? Mas eu saio procurando ele. Eu fico procurando ele, né?
Eu fico tentando achar ele outra vez. Pagou 500 dólares e broxou, ela adorou ele, né? É. Né? É, mas é isso que você falou, mal. Ela não foi tratada como lixo. Isso, de certa isso, forma. Só isso já é muito. E... todos os homens da vida dela tratam ela como lixo. É o cafetão, são os clientes. Então, sim, ela é ela é uma pessoa que é renegada. Então, uma pessoa que encontra ela e trata ela bem, pô, é uma mudança. E tanto. Exatamente. Você que está ouvindo esse canal, trate bem suas prostitutas, por favor. E numa dessas noites aí, o Ben tá lá tomando, sentado num banco, na rua ali, tomando uma taça com azeitona até, e um drink ali, né? Uhum. E daí ele encontra ela, né? E daí fala, você não gostaria de jantar comigo, né? Não sei o que. Ela fala, e aí, você tá falando de boa, qual que é a boa, né? Ele fala, você não gostaria de jantar comigo, né? Mas já tá já beaco, né? E daí ela pensa assim, fala, não, deixa pra outro dia, né? Porque ela precisa trabalhar, né? Pra não apanhar em casa. É. Né? Atrás de grana. Ela chama o táxi, entra no táxi, ele continua falando sozinho, como se ela estivesse lá, né? Não, tem um lugar que tem uma costela maravilhosa, isso, aquilo. Né? Aí a gente vai acompanhando ele tomando os biritas dele, né? E eu acho que é nessa cena, ou depois dessa cena, que ela, o Ivan, acho que é Ivan o nome do cara, chama ela pra ir pra um hotel. Eu preciso encontrar você num quarto de um hotel. E ela teve uma noite dela e foi se encontrar com ele num quarto de um hotel, o cafetão dela, né? E daí o cafetão dela tá meio zoado ali, meio... Ele tá com, né, um probleminha, Lé. Eu acho que ele tá meio encrencado. Tá meio encrencado, meio encrencado. Todos nós estaríamos desse jeito. Eu acho que eu estaria correndo, mas ele tá parado. Ela joga a grana, fala, a noite foi boa, tem uma grana boa, não sei o quê. Ele pega a cabeça dela e põe assim na parede, ó, escutem aqui, estão falando de mim. Né? Tá maluco. E daí ela... Nossa, ele tá paranoico, né? Você tá olhando, você fala, nossa, ele tá paranoico, era isso. Né? É o tipo o problema que se resolveu sozinho, o problema do cafetão dela. Ele simplesmente foi resolver. Exatamente. Resolveram o problema. E daí ele pega e expulsa ela, né? Fala, não, sai daqui, vai embora. Leva o dinheiro e vai. Só que ela deixa o dinheiro, né? Ela deixa isso na câmera, pega a sopa dela, deixa o dinheiro. E ela, nisso, ela tá saindo do quarto... E a gente vê aquele pessoal que estava no posto de gasolina quando o Ben estava abastecendo para ir para Las Vegas. Não sei se é a mesma entrando... pessoa, né? É a mesma galera? É a mesma galera. É a mesma galera. E daí eles passam entre eles e os caras já engatilhando a arma, né? Já engatilhando a arma. Você já sabe, acabou o cafetão, resolvido, né? Resolvido. Tô livre. E aí você pensa assim, e aí você tá vendo o filme e você pensa dessa forma. Olha, o cafetão que era um grande problema na vida dela... E você pensava, pô, se ela se apaixona pelo Nicolas Cage, o cafetão vai pra cima do Nicolas Cage e o Nicolas Cage tá fudido. Tanto que tem uma ceninha que eles se encontram lá e tal. E você fala, puta, fudeu. Mas aí o cafetão morre e você fala, pum, liberou. Ah, você teve acabou esperança aí nessa hora, Boradão? É? Você ficou com esperanças? Não, mas... Não, pensei que ia ter briga. Eu pensei que ia ter final briga feliz também. Você pensava, vai ter briga entre o cafetão e o Nicolas Cage. Mas não, porque o cafetão morre e você fala, pô... Um problema a menos, principalmente pra Sera. Nem tanto. Mais ou menos, porque ela fica desempregada, né? Vamos dizer assim. Lado, né? Tem um cafetão, tem um outro lado, mas a gente fala isso mais pra frente. Não, porque a Sera já tentou fugir do cafetão. Né? Nessa, num dessas conversas que a Sera teve de manhã com o cafetão na cozinha. Gigolô, vamos chamar de Gigolô. É, o Gigolô, ele fala, você fugiu de mim na outra cidade, você veio pra Vegas, né? Mas sabe que você fez isso? Porque você é inteligente. Você sabe que aqui tem a cidade da grana, né? Não, você fez bem, né? Então ele jogou isso. Mas ela. Ele vai achar ela não tem pra onde correr. A ideia é essa, né? Ela já tentou fugir e não conseguiu. Então o único jeito dela fugir dele é alguém matando o cara, né? E é o que acontece. Matam ela. Né? E daí nisso, eles se encontram outra vez, né? Na verdade, ela vai no quarto dele, do Nicolas Cage, né? Vai no hotel fudido dele, né? E toca lá, ele já abre a porta lá, e tá estranho, tá já breaco, como sempre breaco, né? E ela fala, e aí, quer gastar 200? Não, ela fala assim, e aquela janta, tá de pé? Vamos jantar? E eles vão jantar num restaurante lá, num cassino qualquer, né? E é legal que eles estão comendo macarrão ali. Não, eles não estão. Né? Tem uma coisa legal nesse filme, que ele não come nada, o filme todo. Nada, ele não come nada. Ele tá mexendo. E daí falar, acho que tá muito cheio, tá muito salgado aqui, e ele não come nada. E ele tá, a mesa cheia de
de bebida, né? E tem uma outra cena que ela cozinha pra ele e ele pega e come o gelo em vez de comer a comida dela. Come o gelo. É pra dizer que o cara realmente tá na merda. É, porque uma coisa com o alcoólatra é que eles começam a parar de comer, né? É. E é legal que... Até porque eles começam a não conseguir digerir a comida. A comida começa a não entrar, entendeu? Então os caras põem pra fora, é tenso. É. E é legal que ele já derruba já na... uma taça lá nesse restaurante, né? E ela fica toda sem jeito, né? Ela percebe, só que ele faz um gesto de cavalheirismo, que ela vai acender o cigarro, ele pega... Por isso que eu falo, vocês falaram uma coisa, né? Falaram, o cara é bêbado, tá? Eu apanho, quando eu comi restaurante chinês, japonês, eu apanho dos palitinhos japonês, né? Ele é bêbado e ele consegue pegar um gelo com... Hashi, é o nome daquilo? Porra! Ele consegue pegar um gelo, bêbado consegue pegar um gelo com hashi. Isso aí é mais difícil do que o outro namorado dela que pegou a mosca no Karate Kid. Esse cara é mais habilidoso que o outro. E o cara é bêbado, eu não consigo pegar um bolinho de arroz com hashi. E o fósforo? Pra acender daquele então, jeito. E daí ele vai acender o bagulho, ele tá com uma caixinha de fósforo, ele faz assim. Falei, cara... Melhor que isso é se ele fizesse no rosto dela, que nem no Velho Oeste. Esse cara, na barba, tá ligado? O cara é ele pega e acende. Então aquela coisa, ela vai vendo esses toques de caridade, ou sei lá, de né, cavalheirismo, assim, e ela vai gostando. Tanto que no final da noite ela fala, olha, por que você não vem pro... Em vez de você ir pra aquele quarto fudido daquele hotel vagabundo, vem pro meu apartamento, né? E daí ele estranha, fala, não, sério, o que tá acontecendo? Você não sabe como que é, né? Eu sou bêbado, não vai levar um bêbado. Aí ela insiste, ele vai dormir lá no apartamento dela, né? Porque ela trabalha em casa. O apartamento dela é um cantinho seguro, vamos dizer assim, né? Porque aqui, não que eu conheça, mas aqui em São Paulo, aqui do lado tem um flat. Tem muita garota de programa que mora em flat e recebe até ele no flat, né? E ali não, ela mora num flat, mas dá pra ver que é de família, né? Tem a dona e o dono que recebe, abre a porta pra ela. É um condomínio, né? Um condomíniozinho. É um lugar de família em Las Vegas, né? Então, eles sabem o que ela faz da vida, mas não quer que ela leve esse tipo de coisa pra... É, na verdade, a primeira noite ela leva ele pro apartamento pra dormir lá, né? Mas depois ele volta pro apartamento dele, né? Sim. E ela continua insistindo. Mas numa dessas noites mostra que ele já acorda pra já com... o tique dele, o tique não, né? Os espasmos dele, né? Então ele abre a geladeira. Ele abre a geladeira e a única hora que ele toma alguma coisa saudável, só que ele mistura com vodka, que ele pega um suco de laranja e enche de vodka naquilo, né? Ele dá aquela tomada. Ele faz um hi-fi utilizando o container, aquela jarra de suco de laranja, né, cara? Suco de laranja e toma um bagulho, né? Mas ele volta pro quarto dele, né? E ela insiste pra ele vir morar com ela, né? E daí, numa dessas noites, ele vai morar com ela. É muita carência. É. Ela tá carente. Ele aparece bêbado no portão, dormindo bêbado no portão dela. Ele aparece deitado dormindo lá, e a dona do condomínio, junto com o maridão, que é um bundão também, né? Estão ali, e daí ela aparece, fala, não sei quem é esse cara, ele falou que ia vir falar com você, eu tranquei ele aí, né? Daí a senhora fala, não, ele tá comigo, não sei o quê, né? Ele bebeu um pouquinho só, né? E daí ela põe ele pra dentro, ele vai de malicuia, né? De malicuia, na verdade, ele joga sopas fora. Quando ele tá fechando no arrumando as coisas no hotel, só, mostra ele... Só garrafa. Só põe as bebidas. E todas as roupas ele joga fora. Só que tá no corpo. E ele fala, não, eu só trouxe só as garrafas porque eu não queria trazer as coisas sujas pra cá. É, como o Paradela falou, o cara tem um plano e ele tá focado no plano. É só isso. Nessa hora que eles decidem morar que ele fala pra ela. Fala, olha, é o seguinte, eu sou bêbado, tá? Uma coisa, se você quer que eu more aqui, uma coisa que eu vou te pedir é pra você nunca pedir pra eu parar de beber, tá? E eu sei o que você trabalha, tá? Não quer dizer que eu não me importe com isso, mas eu não vou me meter no seu trabalho, né? Não, ou seja, vou meter o bedelho nisso, por favor. Não você me não pede pra parar de beber. É, não pede pra mim que eu não peço pra você. Cara, não pede, a história de amor, cara, eu não aceito o outro como ele é. O problema é que a situação dele, né, vai levar para um fim, né? Então. Mas ambos ficam meio. Ai, eles prometem, mas ficam meio. Ai, saco. Ele tá bebendo, ai, saco, ela tá indo. É, os dois ficam enciumados, de certa forma, né? Frustrados, né, cara? Preocupados.
E daí ela fala, não, vamos sair pra fazer, comprar roupas então, né? Vamos comprar roupas pra vocês. Aí eles vão no shopping, né? Pra fazer compra de roupa e tudo mais, né? E ele, no shopping mesmo, vem a enfermeira, ele já tá nurse chamando, né, a enfermeira, vem a garçonete, ele já... Ele tá sempre dando escândalo, né? Ou seja, andar com bêbado é foda. É passar vergonha 24 horas. O foda desse filme é isso, você fica assistindo o filme, mas você fica se segurando porque você fala, puta, vai fazer alguma merda, aquela vergonha ali é foda, né? Você fica... Né? Ele vai aprontar alguma coisa, né? E acaba acontecendo, vira e mexe, ele é um cara sem controle. Desce a escada rolante errado, entendeu? Um cara todo perdido. Né? E daí chega uma das noites que eles falam, ah, vamos sair pra gente curtir a noite, não vou trabalhar. Fala, não tem mais dono, né? Não tem mais cafetão, então vamos sair pra gente curtir. Vamos jogar um pouco, comer alguma coisa, né? E ainda eles saem pra jogar em Las Vegas, né? E eles estão jogando lá, não sei se é poker, aquela mesa que eles estão jogando. Né? Eles entram no cassino primeiro, ele põe uma moedinha naquelas máquinas de coisa, ele perde. Nessa hora que ele perde ali, ele pega e dá uma empurrada nela assim, na parede, ela até fica com receio, porque ela não conhece empurrada ele. Empurrada não, ele é encoxada. E daí ele dá um beijo nela. Sim, né? Mas ela não sabe ainda qual é a reação, então ela fica com receio, ela fica com medo, né? Ela dá um beijo nela, não sei o quê, eles acabam jogando. Numa mesa lá de baralho, né? E vem a garçonete oferecer uma bebida pra ele, alguma coisa ali, né? E eu não sei se eu entendi essa hora se ela fala que não tem a bebida que ele quer, ele fica bravo, ou ele escutou errado, né? Ele começa a ter surto. Começa a ter surto. Do nada, porque ela. Bêbado fazendo bebice. Exato. E daí nem isso, ele tem um surto, ele estoura o copo de uísque na mesa, né? Pega, vira a mesa, joga a garçonete no chão. Não, a garçonete ali é prima do Neymar, tá? Porque o cara vira a mesa e ela sai rolando pra trás ali. Ele nem tocou nela, ela se jogou no chão. Ali não foi nada. Se fosse o juiz, ó, segue o jogo. Segue o jogo. Mas daí vem os seguranças e põem os dois pra fora, sim, né? E daí eles vão lá pro quarto, vão pra casa, tudo mais, não sei o quê. Mas a gente já vê que a vida da mulher é difícil. Ele tá queimando o filme dela, essa é a verdade. O cara bane ela do cassino, né? Quer dizer, ela não pode mais entrar no cassino. Ela tenta botar nesse cassino, daí o segurança vem, né? Em outra cena, o segurança vem, sim, e fala, você não pode mais entrar aqui, né? E joga ela pra fora, pegando ela pela bunda e arremessando ela pra fora, né? Do cassino. Ela é barrada, sendo que a fonte de renda dela é daí. É, vem daí. E daí, numa dessas noites, ela vira pra ele e fala, vou ter que sair pra trabalhar hoje à noite, né? Ah, uma parte interessante no shopping, né? Que ele compra um jogo de brincos pra ela, né? E ele vai dar os brincos pra ela. Ela tenta colocar, não consigo. E daí ele vai ajudar a colocar no ouvido dela, e ele fala uma merda lá, isso aqui é quando o cara estiver comendo você, não sei o quê, você vai sentir a força do cara, né? E ela fica... Bosta, cara, melhor cena de atuação dela, cara. Ali ela tá sorrindo e você vê a cara dela, sabe? Se manchando, chorando, sorriso indo embora, virando. Cara, que atuação, que mulher fantástica. E nessa hora ele levanta pra ir embora, puto, por causa da cabeça dele, ela é prostituta, alguma coisa assim. E daí, quando ele tá indo embora. Quando ela tá indo embora, né? Ela chama por ele, e daí uma pessoa aparece e fala, cara, espera aí, por quê? Esperar, porque aquela mulher ali, ela tá te esperando, ela tá te chamando, cara, ela tá precisando de você, alguma coisa assim, né? Então, daí ela acaba esperando ela. Mas a gente sabe que nessa noite ela fala, olha, eu vou ter que sair pra trabalhar, né? E eu preciso de grana, não sei o que, eu tenho que sair pra trabalhar. E daí até mostra ela indo trabalhar, ela indo no cassino, ela vai chegar, ela flertar com... ela vai ter que flertar com o cara. Lá, e o cara dispensa ela, tá? Ela vai flertar com o cara, você vê pra convenção, o cara tá na cara, né, assim. Vamos lá pro seu quarto. E tem uma outra prostituta no outro canto da mesa ali, olhando só a chegada dela, né? E daí o cara dá um chega pra lá nela. Escroto, né? Do caralho. E o Ben nessas horas vai beber também. O Ben sai pra tomar, né? Vai beber. Que ele acaba indo nesse bar aí pra beber. E tem uma menininha lá que brigou com o namorado. A menina dos Jogos Mortais. Isso. Encosta no bar, né? Encosta chutando, que ele fala assim, não chute o bar. Você se debruça no bar. Né? Debruça no bar. Ele é aquele cara do Mo, como é que chama? O amigo do Homer? Que pega o Barney. O Barney pega o cinzeiro e bebe, que tem cerveja, cara. Tá nesse nível. E daí a menininha lá
pilhando confusão, né? Fala, ah, vamos lá no motel, e você, não sei o quê, né? E daí na hora ele até fala, não, eu tenho namorada, não sei o quê, né? E daí vai vindo o namorado da mina, né? Vendo o que tá acontecendo, né? Daí essa mina chega a dar uma lambida no vidro dele. Arrancada de cera, né? E daí o namorado dá um empurrão nele, né? Ele chega, pô, o que você tá mexendo com a minha mulher aí? Daí falou, não, nós decidimos, nós vamos transar. É o suficiente pra tomar um murro no nariz e sem aguentar a camisa dele que ele ganhou da Sarah, né? E daí ele volta todo ensanguentado pra casa. Enquanto isso, quando ele volta pra casa, a dona do condomínio vê ele todo detonado, ensanguentado. Já vê que não é um cara legal. Queimando, né? O filme dela em casa também. Queimando o filme dela em casa. Tanto que acaba... assim, basicamente, a história desse filme é como um bêbado fode a vida da Elizabeth. Um elefante incomoda muita gente. Então, daí ela chega em casa, ela vira ele todo detonado, não sei o quê, né? Daí fala, não, vamos tirar umas minisférias, vamos tirar umas minisférias. Mas ela, quando ela pega ele todo sangrando, ela dá um beijo no sangue e tal. Ela tem aquele lance também de cuidar, né? De aquela necessidade de cuidar dele, também faz bem pra ela. Ele precisa, né? Ele precisa. É uma situação oposta. Ela tem agora alguém que ela pode cuidar, porque antes. Sim. Entendeu? Tanto que um dos presentes que ela dá pra ele, que ele fica surpreso e chora, ela deu essa camiseta e ela deu uma garrafinha de uísque como se fosse um incentivo pra ele não parar, já que ele perde, né? Ele fala, pô, fiquei surpreso, né? Porra, casei não, fiquei com a garota certa, né? E uma coisa que... E daí quando ele volta no ensanguentado, ela fala, pô, vamos sair da refrescada na cabeça. Eu conheço um lugar bacana. É, um lugarzinho mais bacana. Mais um lugar pra você queimar meu filme, vamos procurar. Exato. E daí eles vão para esses hotéis de beira de estradas aí, né? E daí tem uma das cenas mais sensacionais do filme, que eles estão na piscina, né? Bebendo, só tá... Se ele sai para algum lugar... A esposa já foi dormir ou tá assistindo ainda? Cuidado aí, observa aí no quarto. Hein? Ah, bicho. Quem ouviu o FGCast 18, essa cena já foi mencionada. Mas ela escuta. Ela escuta lá do quarto, né? Pior que ela é assim, escuta do quarto. FGCast 18. Não tá mais no YouTube, não tá mais no Spotify. Mas esse não tá mais no lugar. Esse tá. Mas quem ouviu o FGCast 18, a gente falou dessa cena com alguns detalhes bem interessantes. Mas é passado. Sensacional, sensacional. Aí ele tá lá sentado com o uísque e ela vem com aquele... E é legal isso, né? Ela vem com... Não vem de biquíni. É, ele não mostra ela de um jeito vulgar, de certa forma. Ah, não. Cara, essa cena... Ela vem com o maiô, cara. Tinha uma menina que era uma das meninas mais lindas do meu colégio. E ela tinha uma história boa. Não, ela tinha um maiô preto desse, eu lembro uma vez que a gente tinha todo mundo viajado. Melhor que você vai contar a parada dela. Não aconteceu porra nenhuma. Mas eu lembro que eu tava na piscina, eu trombei exatamente, só eu e ela. E a menina tinha um maiô muito semelhante a esse. Eu tava vendo pra ele. Cara, eu lembro quando eu encontrei, quando tava só eu e ela na piscina. Cara, eu lembro disso, bicho. Sabe, eu fiquei... Você falou Sarah? Não, o filme nem tinha sido feito quando eu falou isso. Mas cena te marcou, hein? Deve ser um senhor maior que você viu ali, hein? Até hoje você não esqueceu. Van, pega o maior preto, Van. Pega o maior preto. Pega o maior preto e Jack Daniels, mas, que hoje tem. O interessante dessa cena que rola uma coisa que é assim... É, durante o filme inteiro, ele tá broxando, ele não consegue, ele não desempenha. Eles o fazem, E ele não avança. Fala só um beijo no apartamento. O que é o catalisador para ele ir para cima dela? Álcool. A bebida. O álcool. Ele não tá indo para cima dela porque ele... Não, e no banco, quando ele tava falando o roteiro no banco, ele tava falando isso. Ele tava falando, você vai jogar uísque no seu corpo, eu vou lamber inteiro. Ele tava falando isso lá no banco. Ele quer um álcool. Sim, ele não quer a Serence, ele quer o álcool. Ou seja, se aparecesse o cara lá com o Bilal ali, jogasse o uísque... Jogando álcool no Bilal, ele ia direto, bichão. É, necessidade. Ele ia cair e mandar ver. Mas digamos que ali é melhor que uma taça, né? A nossa querida Sarah. É uma forma melhor. Ele tá deitado numa cadeira, aquelas... espreguiçadeira, né, tomando o uísque dele lá, e daí ela vem, dá uma golada, e daí deixa escorrer, ops, escorreu, e daí ele vai limpar o que escorreu. Meu Deus. Ela tira a parte de cima, tudo mais, né, e tem aquela cena maravilhosa, né. Só que, com o bêbado só faz merda, né, ele... quebra a garra, ele se levanta pra pegar. Vamos pro quarto. É quando ele levanta. Nunca fez merda quando bêbado, né? É. A verdade ali é o seguinte: quando ele levantou,
digamos que o centro de equilíbrio estava em outro lugar, né? Eita, e aí ele desequilibrou e caiu, que não estava acostumado. Isso faz de labirintite. Faltou sangue no cérebro. Labirintite alcoólica. Mas tem outra cena nesse mesmo, antes de quebrar a mesa, que ele está tomando, né, a bebida, e ele cai na piscina, ele vai andando e cai na piscina. Isso. E fica lá sentado. Bebê andando na piscina, bicho. É, e ela olha e fala, pô, ele não mergulhou, ela não levantou nem nada. Essa cena ela é muito pula boa, na piscina. Essa cena é ela boa. Pula na piscina e ele tá lá bebendo. Cara, eu queria um dia tentar. Não sei se a física deixa a gente beber dentro da piscina, cara. Entendeu? Dá pra fazer. Ele muita tá bebendo, coisa, né, ela vem e dá um beijo nele ali, cara. Mas é muito, muito legal essa cena. Muito, muito bonita também, né? A imagem. Sim. A câmera por baixo da água ali, cara. E, mas bom, daí ele quebra a mesa, né? E daí ele levanta com a camisa, tá toda cheia de sangue, né? Detonada, né? Ela fala, não vai lá pro quarto que eu arrumo aqui, né? E daí chega a tiazinha, dona do hotel, fala, não, deixa que eu arrumo aqui, tá? É, pega suas mãozinhas, suas unhazinhas bem pintadinhas aí, não sei o que, delicadas. Não precisa arrumar aqui, tá? É, vão lá pro quarto fazer o que vocês têm que fazer no quarto, mas amanhã de manhãzinha eu quero que vocês vão embora. Daqui não volte nunca mais pra cá. Né? E dela sentindo todo o peso de como é conviver com bêbada. É, mais um lugar que o cara fudeu com ela, né? Que o cara que foi, queimou o filme dela. Que foi banido. Né? Daí depois mostra eles indo, saindo embora, tudo mais, sei o quê, e é aquela coisa, né? Daí ela, no dia seguinte, elas já estão lá na casa dela, ela tem que trabalhar, né? Uhum. E ela fala, fica em casa, né? Eu vou trabalhar, mas quando ela eu voltar... Ela pede pra ele ir no médico, ela pede pra ele ir no médico. Sempre ela vai pro médico, daí ele fala, olha, eu falei pra você, né, eu não vou no médico, eu não vou parar, não sei o quê. Ah, tudo bem, tá ok, então eu vou sair pra trabalhar, sim, mas quando eu voltar a gente vê um filme. Você viu, né, que ela tá com 5 pés atrás pra falar, mas ela tá muito preocupada, né, então ela pede, ele fala, não, ela fala, tá bom, não tá mais aqui quem falou, porque o medo de perder ele, né, cara, é impressionante a atuação dessa mulher. Tanto que ela tenta ser uma dona de casa, assim, uma mulher... De casa, uma mulher, uma dele, esposa, né? Sim, sim. Pra cuidar, ela tem essa cena que ela faz o jantar pra ele, né? Fala, oh, fiz um jantarzinho aqui, não sei o quê. Ele senta e não come nada, ele só pega o gelo, né? E só fica bebendo, né? Então ela fica decepcionada com essas coisas. Ela vai tentando, né, puxar ele, mostrar, olha, tem um lado legal da vida que você não viu, que sou eu. Sim, né? Não, vem tem pra esperança, cá, tem, né, esperança de salvar ele, né? É, só que nessa hora que ela vai sair à noite, ele pega e ele sai também, né? É, eu também não entendi por que ele teria que sair, se é um ciúmes também que ele tem, porque ele tinha muita bebida lá naquela casa. Então, se a ideia dele é beber, ele podia ela comer. Ela cruzou o cordinho, sabe? Ela cruzou a linha. Ele tinha falado, você não pode falar pra mim no médico. Então, ele ali... Tá pra vir. É a frustração de, pô, ela tá indo daí e eu fico aqui. É o lance dela ter feito algo que ele pediu pra ela não fazer, de pedir pra ele parar de beber, e o lance dele ser um bêbado. Junta essas, sim, três coisas. É. E daí ela vai trabalhar e ele sai também. E ele vai beber tudo mais, não sei o quê. E volta, mostra que ele tá no cassino jogando. E vem aquela mulher, aquela outra prostituta que a gente viu no meio do filme. Quando ela foi. Quando a Sarah foi fletar um executivo, o cara deu um chega pra lá nela, né? Ela vê a prostituta lá no canto. E é com essa prostituta que o Ben se envolve. Né? E daí a Sarah volta do trabalho à noite, uhum, e vê o Ben com a mulher lá no quarto. Ele levou, né, a garota de programa pra casa dela. Aí é foda, é muita cara de pau, né? O programa pra casa da outra garota de programa. Aí é muito filho da puta, né? Mas ele não sabia onde estava também, ele tava completamente. Exatamente. Né? Tanto que ela entra, a garota de programa já percebe, sim, que tá a mulher lá, já pega, se veste, vai embora, reconhece ela, uhum, né? Reconhece ela, vai embora. Ela ainda julga, ela julga. Porra, você tá cuidando de vagabundo bêbado, licença. É. Né? Daí ela olha com cara de pena passada. Né? E ela entra, Sera, no quarto e vê o Ben lá, o Ben nem panza, ele tá, com a cabeça em outro mundo, né? Em outro lugar. Né? Mas, enfim. Deu, né? Ela briga com ele e tudo mais, né? Põe ele pra fora de casa, ele volta pro hotel fuleiro dele. Pro hotel buraco, né? E ela volta pra trabalhar. Né? E daí não manda essas duas que ela vai trabalhar. Ela tá andando à noite e vem uns três adolescentes, que é a parte mais forte do filme. Pesado, forma, pesado. Né? Pesado. Pesado. De faculdade.
os moleques de faculdade andando em Las Vegas, né? O que faz em Las Vegas fica em Las Vegas, né? E daí vem o moleque, os moleques, oh, a gente quer, não sei o quê, quanto quer para nós três, isso aquilo. Você que ela acaba negociando, ela vai, depois ela vai no quarto onde os moleques estão lá, né? Mas ela combina, falam, é um por vez. É, um por vez, esses outros dois descem lá e vão esperar, né? E daí sai um cara, que é a primeira vez do cara do banheiro lá, né? E os caras falam, a primeira vez dele, não sei o quê, um cara filmando ali, né? A cena, né? E daí eles falam pro cara, vai, fala pra ela, pede pra ela, né? E daí o cara falou, cara, o sexo anal, não sei o quê, né? Ela falou, não, acabou, tô indo embora, chega, para com isso, não sei o quê, né? E daí ela é escrota com eles, ela vê que eles ficam nervosos, ela fala, tá bom, desculpa, tal, vamos resolver numa boa, tal, tô saindo. Só que aí já era tarde, né? Os caras são puta de uns escrotos, red pill do caralho. É, ainda mais isso, que ela quer a primeira vez, o cara vai dar um burro nela. Só espanca, né? E daí ela é estuprada ali, né? E aí que eu falo aí que falta, que... Lembra quando eu falei que, pô, o cafetão morreu, é um problema a menos? Se ela tivesse aí no cafetão dela... Ela tá desprotegida. Se ela tivesse o cafetão dela, esses caras iam estar com a boca cheia de formiga. Sim. E não tem outra. Não tem conversa. Ali o cafetão ia achar os caras, ó, pum, pum, pum. Sim. Acabou. E daí, assim, na hora, mostra tomando soco só, né? Depois, e corta a cena, mas quando mostra depois ela no banheiro, né? Sangue. Tomando banho. Vem vendo os flashes. E a cara dela, né? Inchada da porrada que ela tomou do cara. Vem vendo os flashes, lembrando das cenas, né? Porque no início parece que o cara socou ela e estuprou. Foi aquele cara. Aí quando ela tá no flashback, você vê que não. Aí os outros entraram na zoeira. Sim. E depois que ela acaba tomando banho, e se arrumar, toca a campainha, é a tia do condomínio e fala, olha... Eu quero que você saia amanhã daqui. Vaza. E aí não foi o Nicolau que queimou o filme dela, que a tia viu ela chamando, assim, toda fudida. Então ela fala, mas vamos lá, já é uma pessoa. Isso foi a gota d'água, né? O Nicolas Cage ficou, ó. Sim. Aumentando. Mas aí a mulher não queria problema, porque se a menina tá sendo espancada, é pra trazer, né, bandido pra dentro de casa, é dois palitos. Então põe ela pra fora. E essa vida de prostituta é foda, né? Porque você vê ela, quando ela sai do quarto que ela foi estuprada, ela entra no táxi, né? O taxista é escroto pra caralho também. Eu vi que você sentou aí com você dificuldade. Tem dinheiro, porra. Você tem dinheiro, eu vou te deixar. Porra, cara, é foda, né, bicho? Vida. Por isso que ela tem que fazer esses tratamentos de psicanálise, porque é punk, né, bicho? Aparece depois uma outra cena de um outro taxista. Né? Aí é mais no final. Esse é bonzinho, né? E é um vovozinho, digamos assim, né? Fala, pô, uma mulher que nem você, não sei o quê, né? E mais que seja, ela acaba perdendo a moradia dela, tem que sair, né? Mas nisso ela tem a saudade do Ben, ela quer ver como é que tá o Ben. Ela recebe uma ligação do Ben. Isso, não, primeiro ela vai procurar ele naquele hotel antigo, né? O cara fala, não, ele não tá mais aqui, ele não voltou, não sei o quê, né? E daí ela volta ela tá procurando ele, ela volta pro apartamento dela, e o Ben, que é um bêbado, ele lembra o número dela pra ligar pra ela. Mas ali a gente percebe que ele tá sabendo que chegou a hora, né? É tipo uma despedida, né? Ele quer ver ela uma última vez, né? Como então, a gente não sabe, mas ele sacou. Como ele decolou o número dela, a gente não sabe, né? Porque, mas que seja. E daí ela fala, onde você tá, bem, onde você tá, né? E daí ele passa o endereço, daí mostra a cena que ela entra no quarto, ele tá na cama, tendo espasmos, né? Já tendo espasmos. Mas o remedinho tá ali na cabeceira, né? Ele tá morrendo e bebendo. E daí ele levanta um pouquinho pra pegar o remedinho, ela vem e ajuda também, né? Segura a garrafa pra ele, pega a garrafa, né? Ele bebe, deita na cama outra vez, tendo espasmos, e ele tá lá, se enfia a mão por baixo e tá se masturbando. Tentando. E daí fala, não vem tá que eu. Deixa que eu te ajudo. Deixa que eu sei fazer isso. E daí, no final, ela ajuda ele, de certa forma, ela senta em cima dele. O motor de arranque pegou, né? Tipo assim, na saideira. E a primeira relação que eles têm ali, né? De certa forma. Sim, né? Primeira vez. Finalmente eles transam. Finalmente eles transam, né? Pensa na trepada mais triste da história do cinema, cara. E tem uma hora que, antes disso, que ele vai pro apartamento dela, que ele fala, olha, eu quero pagar o aluguel aqui, né? Pra você dormir. Ela fala, tudo bem, você vai pagar o aluguel, mas tem direito a um boquete. Ela brinca uma hora. Boquete, né? De cortesia. Mas... Porra, eu já aluguei apartamento e não tinha essas coisas, não, cara.
Gostei do serviço. E só rolou só um beijo, na verdade. O que rolou com a gente vê são só beijos. Então essa cena final é a cena que eles transam, que ele tá basicamente já tendo espasmos ali, né? Eles apagam, ele dorme, né? Dá pra ver que eles dormem, não sei o quê. Acabei de lembrar que o dono da casa que alugava era o seu Horácio. Ainda bem que não tinha esse tipo de serviço lá. Obrigado, seu Horácio, por não oferecer. Segue aí. E daí tem uma hora que ela tá dormindo, né? E daí a gente vê ele com a cara acordada e ele dá o último suspiro dele, né? E daí a mão dele caindo assim, e daí corta essa hora e mostra depois uma outra hora ela sentada na cama com o corpo dele. Uhum. Né? E ele chegou aos finalmente dele, ele queria e morreu. Ele tinha um plano e cumpriu esse plano. Ele levou cumpriu até o cara, plano. Cara. Foi até o fim. E aí termina com ela falando, né? Naquela entrevista lá, né? Ela tá falando, ah, eu amava ele. Eu sei que era um bêbado, mas eu amava, né? Eu amava. E é tudo isso, né? Ela amava, na verdade, ela dava o carinho, era uma mãe, era uma tudo, né? De certa forma. É. É uma pessoa que ela se apegava. Pessoa carente, né? Solitária. É isso. Mas assim, é um filme deprê pra caramba. Depois que você terminar isso, você tem que assistir alguma coisa, um Tartarugas Ninja, alguma coisa assim. Mas, um Tartarugas Ninja. Um desenho animado bem, bem alto, bem, bem, bem legal, bem alto astral. Mas é um puta filme. Vamos combinar que o próximo FGCast vai ser divertido. É, pra ficar mais deprê, ainda tem que ouvir mais Sting. Termina com a música do Sting. Vamos combinar que o próximo FGCast vai ser divertido, tá? Mas antes de mais nada, a gente precisa saber. Qual que é a opinião dos membros sobre esse filme que o Leandro trouxe para alegrar a nossa noite? Por favor. Vamos ver, vamos entrar aqui. Eu já abri aqui. Lembrando, só lembrando, quem é membro está no grupo secreto do Telegram e está na aba Comunidades, tem várias postagens no nosso canal, exclusivo para quem é membro do canal, tá? Nosso querido Colchão Magnético entrou hoje, vai lá na aba Comunidades, agora você tem como comentar lá. E lá eles deixam os comentários que a gente lê ao vivo aqui, por favor, pessoal. Então vamos lá. Quer pegar o primeiro aí? Já pega um curtinho. Ou você quer que eu pegue os textões? Não. Agiliza o textão, hein? É meia-noite já, hein? Eu pego os textões. Vamos lá. O André Pereira. Boa noite ao trio e amigos. Toda vez que eu assisto esse filme, me encanto mais com a atuação de Nicolas Cage, mas acho que a parceria com Elizabeth Shue para ele foi extremamente importante. Os dois personagens enfrentam seus demônios nessa trama, do alcoolismo e da prostituição, segurando o outro como uma sobrevida. Ele achou o filme dramático e triste, mas não é um filme maravilhoso. Ele acha que o filme é meio cansativo em algumas cenas, especialmente cenas repetitivas de crise em bares e cassinos de Nicolas Cage. Nota 7,5, abraços. O Leonardo Barbosa botou aqui: o Lê me lascou, não tem lugar nenhum essa porra, só utilizo meios legais para assistir. Eu confesso que também, que 90% das vezes eu faço isso também, eu pago Prime, eu pago o Google. Assisti uma vez esse filme em uma madrugada na Globo, começo dos anos 2000, e curti pra caralho. Como não consegui assistir, mantenha a boa memória do filme. Esse é o filme que não tinha sido FGCast, mais mencionado. Sim, o Léo falava sempre dele. Agora, Léo, você... Estamos esquecendo o Whisky e o Bubs são mencionados. Ah, tá, são mencionados. Deixo duas sugestões para FGCast com Gaiola, Arizona. Nunca mais e Atraído pelo Destino. Atraído pelo Destino é o da loteria. Ô, Léo, só uma coisa, tá? A gente não incentiva a pirataria de jeito nenhum. Mas, se você só vai ver o que tiver nos seus streams, você tá perdendo, cara, um universo de possibilidades, entendeu? O cinema é muito maior. E tem possibilidades legais que vocês nem conhecem, viu? Inclusive. Mas, enfim, a gente... Eu vou só pegar outros dois aqui, que eu fiquei triste aqui, até no grupo dos membros, falei que, gente, quem não assistiu aqui, eu vou xingar vocês. Então eu vou xingar o Douglas. Douglas Souza. Né? Douglas, nunca assisti, mas tentaria assistir pro FGCast, talvez não tenha assistido. Né? A Letícia Silva, que é o... Jorge! É o Jorge. Nunca assisti também. Então vamos lá. Mais? Ah, então o cara que assistiu aqui, ó. Quem que assistiu aqui, ó? Que falar filme maravilhoso. Cara... Gostaria de dar um parabéns pela escolha desse filme. Que sensibilidade incrível que tiveram para escolher esse filme. Nota 10. Esse membro aí. Esse membro é chato. Ele só é membro porque o Léo pagou um membreamento para ele. Esse membro é bom, cara. Esse membro é um membro, né? É um membro. Leandro Malino. Lê o resto. Vou até fechar o vídeo aqui. Ó, o Arthur Coracini. Boa noite, trio e amigos de copo. Confesso que preciso me retratar, pois decepcionei o Lê. Não havia visto este filme ainda, mas vi para o cast. Que filme visceral. Atuações magníficas do Nicolas Cage.
da Elizabeth Shue. É um daqueles filmes que te puxa para dentro do mundo em que ele se passa, te deixa completamente imerso na trama, nos personagens, nas emoções, retratados com tanto cuidado pelo roteiro e direção. A pergunta que fica é como fiquei tanto tempo sem ver essa obra-prima, especialmente a cena do uísque. Virou um dos favoritos da vida, nota 10. Aí, né? Esse olha é o tipo isso, de comentário que você tá esperava, hein, né? Esse é o Hashtag é FGCast Arizona Nunca Mais, FGCast 60 Segundos, FGCast Uma Noite de Aventuras. 60 segundos? Uma Noite de Aventuras. Primeira cena do filme, Betinha Sapato dançando, pulando na cama. Ali eu me apaixonei, cara. Me apaixonei ali e até hoje sigo apaixonado por essa mulher. Incrível. Vamos lá, o Sandro, o S Criativo. Ah, caramba, Leandro, esse me derrubou. Apesar do alarde que esse filme fez, tanto na época quanto depois, não sei explicar direito porque nunca assisti, pois sabia que era um excelente filme. Quase cheguei a assisti-lo quando passou na Record uma vez, mas só vi umas cenas e tive que sair para um compromisso. Agora que a oportunidade surgiu, fui atrás. Consegui garimpar com algum trabalho e hoje de manhãzinha me sentei para apreciar. Cara, que chute no saco. Filmaço, mano. Me deixou numa vibe bem pra baixo. Se assistir isso de manhã pra ir trabalhar, cara... Você vai pro bar. Você vem pro trabalho, você vai pro bar. E o S Criativo, ele botou aqui no chat, é verdade? Ele perguntou aquele que o Paradela falou no início, né? Sim, a gente comentou isso, que ele se filmava bêbado, né? Que ele se filmou bêbado pra ele aprender a usar o personagem. Foi aliás, quem não segue o Instagram do Filmes e Games, se inscreve lá, @filmesegames, que o... O Sandro tem mandado umas montagens bem legais toda semana. A gente coloca. Porra, eu usei essa que ele fez hoje, né? Botei no meu. Além de estar no Instagram, tá no meu pessoal também. Só que eu consegui colocar como Reels com a música. E adivinha que música que eu botei? Música ruim, né, Léo? Sting. Ah, ele termina dizendo: que merda de vida desgraçada esses coitados tem. Entrou pra minha lista de filmes tapar na cara. Aqueles que te esfregam uma realidade horrível na tua cara e te fazem ponderar sobre por que você reclama tanto da sua vida. Nem vou falar sobre as atuações, porque chovendo molhado elogiar qualquer um nesse filme. Me deixou deprê, mas mesmo assim nota 10 de 10. Show. Era esse comentário que a gente queria. Agora eu arrisco a dizer que o próximo FGCast vai ser um filme melhor que esse. Tem mais comentário aí, Paradela? Como é que tá? Acabou. O próximo FGCast vai ser um filme melhor que esse. Mas, antes da gente revelar, o Paradela faz uma brincadeirinha com quem é membro. Ele coloca as dicas só para os membros tentarem adivinhar qual é o filme. Agora a gente vai falar aqui para a nossa audiência que está ao vivo aqui também tentar adivinhar. Mas vamos lá, Paradela. O que você contou de dicas do próximo FGCast? Dica 1. Stallone fez uma mega carreira internacional se baseando principalmente em dois personagens. Você dá a volta para caralho, Paradela. Vai, continua. Rambo e Rock. Schwarzenegger também, né? Conan e o Exterminador. Terminator. O Schwarzenegger tem mais que isso. Tem o John Matrix. É, mas o John Matrix não é um personagem conhecido. Você lembra do filme, mas você nem lembra do nome do cara. Eu tô falando o Dutch. Geral. O Dutch também é a mesma coisa. Você lembra do Predador. Mas tem gente que nem lembra o nome do Schwarzenegger. É um Schwarzenegger, entendeu? No Conan, é Conan. Né? Entendi, Exterminador é o Exterminador. Entendi o que você quis dizer. O ator deste filme fez a mesma coisa com três personagens em duas franquias. Depois você vai explicar, tá? Mas tem uma terceira franquia também que é famosa. Existe uma terceira franquia, mas essa franquia não abriu a mega carreira internacional. Franquia de terror, eu tô falando. Franquia de terror. É um filme nichado. Mas os outros dois, né? Essas duas franquias, vamos lá. Dois. Aliás, o personagem de uma dessas franquias é basicamente ele repetindo um personagem da outra franquia. Muito aleatório. Tá difícil, né? Tem dois atores do Saturday Night Live. Isso aí eu também não diz nada, porque eles estão em todos. Eu poderia dizer que até que tem três, mas a terceira é uma atriz e é tão curtinha a cena que você nem... Tá, agora, mas dois então atores... já dá pra cravar que é uma comédia, certo? Provavelmente. São atores de comédia, é comédia. Às vezes os caras entram numa vibe de fazer drama, né? Dica, é comédia. Vamos lá. Foi mais ou menos isso. Quarta, Demi Moore é importantíssima para este filme. E eu vou explicar por quê. Claro. Mas a Demi Moore é importantíssima para este filme. Demi Moore é importantíssima. Sempre. Só. Que mais? Cinco. Tem ator de filme vencedor de FG Cup aqui. Tá.
Mas também você não falou, você é ator principal. Então pode ter um cara que fez uma ponta num dos cinco filmes que já ele foi. Ele tem uma cena específica. Você olha, você vê. Ah, ele aí. É uma cena que ele aparece, mas é uma cena que demora. Ah, vamos lá. Mas você vê. Ah, é ele. É ele. Dica bônus. Tem brasileiro dando uma palhinha aqui. E quando a gente fala de dar uma palhinha, a gente sabe que é música, né? Uhum. E aí eu coloquei assim, tá bem fácil, meninos. Parem de reclamar e comportem-se. É, entendeu? Comportem-se foi a melhor dica. Eu dei 7 dicas. Muito bem. O pessoal do Capitão chat óbvio, aqui... Capitão óbvio. Não foi óbvio. Pessoal do chat, tá devagar aqui, para dela. Eu quero saber que tipo de palpite teve lá no grupo dos membros. Você quer saber o tipo de palpite? Eu quero primeiro os palpites errados. Claro, como sempre. Você vai falar se acertou ou não, tá mal. Tá. Vamos lá. O PHTV colocou assim, striptease. Gostaria, mas não. Demi Moore, aquela Demi Moore. Você jogou Demi Moore, você já jogou na hora striptease. É. Letícia Silva, que é o Jorge. Nome social, Jorge. Letícia. Clube dos Cafajestes. É Clube dos Cafajestes? Não é. Esse filme eu vi recentemente e não gostei. Mas não é. Ah, eu gosto dele. Esse o aí Gabriel por causa do pessoal do Saturday Night Live. É. O Gabriel Henrique. As Panteras. Não, mas também é por causa da Demi Moore, né? E por causa do brasileiro. Ela aparece no 2, cara. Ela aparece no 2, né? É, então, não, As Panteras 2. E o brasileiro, o Rodrigo Santoro, tá no filme. O pessoal pode ter ligado os pontos aí também. É. Leandro Valina, não conheço mesmo. Você conhece, Mauro? Ah, membro passageiro, não vai durar. Colocou Remo, desarmado e perigoso. Aí esse cara devia estar cheirado, porque não tem nada a ver com nenhuma dica que você deu, não sei de onde saiu. Só saiu. O bêbado. O André Pereira colocou Shrek. Shrek, eu não sei porquê, mas quase. Por causa da franquia que você falou. É... O Fábio Irra colocou o Retorno de Jedi. Porque tá na hora também. Ele puxou do nada, porque tá na também, hora. É. Tá fazendo pressão. E o Marcelo Zaccaroni colocou o Deadpool, sendo que Deadpool a gente já fez, né? A gente fez o primeiro Deadpool. Uhum. É. É porque tem uma brasileira no Deadpool que é a namorada dele. É. Agora, teve gente que acertou. E aí, né? Maradela, qual é o tema do próximo FGCast, próxima terça-feira, 9h30 da noite, aqui nesse canal? Quem acertou foi o Leonardo Barbosa Martins, que colocou Austin Powers! That's not a woman, that's a man. Tenho medo dessas comédias, gente, de cara, rever. Cara, essa é boa, ele pode rever. Cara, essa é tão boa, cara. Vamos lá, Bradela. Explica suas dicas estranhas pra gente poder... Lembrando que o Arthur Coracini também botou Austin Powers, mas fica quem colocou primeiro, que foi o Leonardo Barbosa, tá? Tá, e aqui, aqui do lado, quem tá no YouTube tá vendo o pôster, tá? Do Austin com a nossa gatíssima. Elizabeth Hurley. E eu só vou pedir pro nosso querido Sandro, não me coloca na Elizabeth Hurley, não, dessa vez, tá? Obrigado, viu? Obrigado. Yeah, baby, yes. Yeah. Groovy, baby. Ó, o Stallone, ele fez a primeira dica, o Stallone fez a carreira com o Rambo e Rock, o Schwarzenegger, o Exterminador e o Conan. O Mike Myers, ele fez uma carreira, a mega carreira internacional dele é baseada em três personagens. Austin Powers, o Dr. Evil, das duas, dois personagens dessa mesma categoria, e o Shrek. O Michael Myers, do Halloween. Aí, quando eu falei na 2, o personagem de uma franquia é ele repetindo o personagem da outra, é que, basicamente, o Shrek é ele utilizando já o que ele fazia no Igordão, que é o personagem que ele faz no segundo filme. Né? Aí é meio que conclusão sua. Nossa. Não dá pra... Não, segundo, o Igordão, o Fat Bastard, é ele fazendo o irlandês, né? Que ele fazendo e agora irlandês, o Shrek parece... é irlandês. E o Shrek, ele faz o... Aliás, ele faz o escocês e o Shrek, ele faz o escocês. Na dublagem original é o Mike Myers fazendo sotaque escocês, que ele é descendente. Ah, vamos lá. 3. Tem dois atores do Saturday Night Live. Eu falei que na verdade seriam 3, é que a Cher Otteri, que é uma que, sabe, despontou para o anonimato, ela tá ali no Todo Mundo em Pânico, que ela faz a versão da Courtney Cox no Todo Mundo em Pânico. Aham, sei quem é. É ela.
Só que, cara, ela não estourou nada. Agora, tem dois atores que realmente estouraram, que você vai lembrar. Um é o Mike Myers. Claro. O outro é o Will Ferrell, né? É o Mustafa. Não é tão bom. Maravilhoso. E o Mustafa, cara, talvez seja a melhor cena do filme. Não, eu quero saber quem é a atriz que faz uma personagem chamada A Lot of China. Que a gente é a mesma do Curso de Verão, né? A mesma que fazia a que vinha visitar no Curso de Verão. A estrangeira. E aí eu falo que Demi Moore é importantíssima para esse filme. Por quê? Porque o Mike Myers, na época do Austin Powers, ele estava num período de estagnação. Que o segundo, Quanto Mais Idiota Melhor, não deu muito certo. Ele fez um filme lá, o Casei com uma Assassina, tal, né, que também não deu certo. O filme que ele estava desenvolvendo, Sprockets, não saía, que era um personagem dele do Saturday Night Live, não saía. Então ele estava, sabe, perdido, ele não estava conseguindo fazer e ele estava sendo deixado de lado pelos estúdios. E ele escreveu esse personagem do Austin Powers, né? E tentou achar estúdio, e quem comprou a ideia foi a Demi Moore. A Demi Moore pegou e falou, eu vou produzir esse filme pra você. Ela bancou o filme, é isso que você quer dizer. Ela bancou o filme, juntou os contatos pro filme rodar. E ela tava no momento... Ela, nesse momento do Austin Powers, ela tava dando uma repaginada na carreira. Que foi quando ela fez Assédio Sexual, foi quando ela fez... Que repaginada fraca. E ela falou, eu preciso... E ela tava em competição, vamos dizer assim, em competição com a Sharon Stone, ela falou... Eu vou começar a produzir filmes, né? Então, e é ela que bancou a ideia, né? Vamos lá, e o brasileiro? Calma, tem ator de filme vencedor de FG Cup. Bastardos Inglórios, Mike Myers tem uma mega cena no Bastardos Inglórios, né? Brasileiro. Pô, começa a tocar mais que nada com o Sérgio Mendes ali, moendo na trilha. Eu não lembro dessa trilha e eu não lembro do Austin Powers. Eu não lembro do Mike Myers e Bastardos Inglórios. Não lembro. Pô, ele faz o cara que ele explica a Operação Kino pro Michael Fassbender, que aí entra o Churchill naquela cena ali. Mas o Sérgio Mendes tocando, e eles estão andando lá de Vegas. E ainda falei comportem-se, né, cara? Comportem-se. Muito bem, gente. O negócio é o seguinte, tá? Próxima terça-feira, 9h30 da noite, estejam aqui pra ver eu e Paradela, pelo menos fazendo caras e bocas. E eu espero que ele se divirta com esse filme. Cara, vocês vão dizer. Eu quero curtir. Eu adoro. Lembram na época que o Austin Powers estava no auge e que todo mundo imitava o Austin Powers? Não. Cara, vai ser isso. Vocês não vão aguentar, cara. Vai ser legal. Então é isso, gente. Próxima terça-feira, 9h30 da noite. Onde tem o filme, Paradela? Te vira. De novo, estamos dificultando a vida da galera. Léo, dificultando a vida da galera. Eu tenho meu DVDzinho. Mas não tem nem pago, aqui. Nem Google Play, nem nada. O problema do Austin Powers, o primeiro, que é o seguinte, quando esse filme foi sair no Brasil, o filme ele não foi um mega sucesso. Então a própria Warner meio falou, não vou lançar, e passou os direitos para Paris e vídeo filme. Você que não se deu o trabalho de assistir Despedida em Las Vegas, vai atrás de Austin Powers, vai, é legal. Os direitos da... E tem Las Vegas de novo, né? Sim. Os direitos do primeiro Austin Powers no Brasil, então, são meio nebulosos. O 2 e o 3 está na HBO Max, mas o primeiro você vai ter que assistam o primeiro, que é isso que a gente vai fazer. Passa na locadora mais próxima da sua casa, reserva, pega lá com o tiozinho do balcão e assistam, porque próxima terça, 9h30 da noite, estaremos aqui. Austin Powers, um agente nada discreto no Brasil. 000. Isso aí, vai ser bem legal. É isso aí, gente. E você que tá ouvindo MP3, não esquece, avalia a gente no seu agregador. Agora que acabou o programa, você já vai aí, antes de pôr o próximo episódio de qualquer coisa, você avalia nós. E vem pro YouTube deixar um like, deixar um vídeo, deixar um comentário no nosso vídeo, que ajuda muito. Beleza? Valeu, gente. Vou derrubar nós. Abraço. Falou.